Atebaiô, broxaria! Tá começando mais um Broxada Sinistra especial verão. Não sei se vocês repararam que a gente tá num cenário novo, temático de verão. Tema de praia. Tema de praia. Esse pano preto. Pra representar o verão carioca. É o verão da Vandinha. Eu não gosto do sol. Ela faz sim. Eu não gosto do sol. Quantos anos tem a Dinha Ortega? Oi? Quantos anos tem a Diana Ortega? 21, eu pesquisei. Beleza, show. É que eu comecei a seguir ela no Instagram. É que a Vandinha tem uns 15, eu acho, 16, eu acho. Ah, não, mas eu não sigo ela por causa da Vandinha, eu sigo por causa dela. Ela é, né, um negocinho ali, né? A Vandinha, a Diana Ortega. Você que é namorado agora? Prazer, meu nome é Vinícius. Tô... agora ele namora. Tô casado. É, caralho, mudou tudo desde que a gente se encontrou. O Vinícius casou, né? Ué, não pode não? Casou, cara. Vamos dar palmas aí. Quem quiser... Ó, perdeu... Quem quiser... Ó, perderam a chance, né? Irmão? É, mulheres, quem perde são vocês. Vocês estão perdendo. Vocês que perderam. Tô casadão, aí. Mano. Eu tô casadão. Graças a Deus, finalmente. Primeira vez? Minha primeira mulher. Caraca, minha primeira mulher. Cara. Ela tá fudida, filho. É a última. Ainda não tive minha primeira, cara. Não? É maneiro. Quando alguém gosta de você, é maneiro? Ela fala assim, eu te amo também. Mentira, já tava falando te amo? Maneiro, cara. Que bom, cara. E quando tira a roupa é diferente mesmo? Quê? O Chibiu? Tem um riscadinho assim no meio, assim, ó. Não, é maneiro. Tu namora também? Vocês são casadão também. Faz a galera mandando faz o L aqui no chat. Faz o L, é maneiro. Pô, a última mulher que eu me apaixonei sério, assim, de sofrer mesmo, tá engravidou. Papo reto? Meu aniversário. Eu tive uma ex-ficante. Postou foto no meu aniversário. Tô zoando. Caralho, mano. Aí, Jerusalem Bells. Pô, tinha uma ex que engravidou também, mano. Mas... vou cuidar do filho aí. Enfim, estamos aqui. Né, exemplo do Podpah também, que também tá fazendo... Especial de verão, é? Não cansa de copiar a gente. Aqui. Não, mentira. Tem que agradecer pra caraca aqui o estúdio. É o quê? Aqui só tem corpo dourado. Corpo dourado. boa. É, eu queria fazer uma aposta aqui. Eu chamei o... Eles estão aqui no Rio, né? O Igão e o Mítico. Sempre me responderam, né? Na boa, é. Assim. Aí eu chamei eles pro Broxada hoje. Tu, né? Chamou mesmo? É, porque os caras estão aqui porque eles não aceitaram, né? Não, não fala isso não. Não. Isso é sacanagem. Mais sacanagem. Mais sacanagem do que o Totoro mandar o cara pegar a cerveja de 5 minutos. Caralho, o Totoro nem conhecia o maluco. Conheço aqui, grava várias coisas. É, manda o cara pegar várias coisas. Ele pega cerveja pra mim toda semana. O filho da puta fica sentadinho na cadeira assim, ó. Eu mando no essa celular, porra aqui. Meu salgadinho, cadê meu salgadinho? Galera, todo mundo vendo aí, não é não, pessoal? O pessoal aí da produção sabe que comigo é assim mesmo. Mas eu tenho certeza que eles vão responder amanhã. Ih, vi agora a mensagem. Tá ligado? Mandei tem uma semana. É, chamei eles aí, não vieram. Eles chamaram. Vem cá, se eles disserem sim, dá tempo de trocar ainda? Se eles disserem que chegava em 10 minutos aqui? É que nem você queria fazer com o Johnny Drummond? Que isso, cara. Que isso, irmão. E eu não atendi o telefone. Antes do programa, falou assim. Ah, cara, isso é muito. Cara, bom, cara. Eu gosto muito. É vacilo quando fala a verdade. Aí eu te pronto, pô. Quando a gente fala zoando, tudo bem. Mas quando é de verdade, fica chato mesmo, pô. O moleque meio que mandou assim. Porra, eu te pedi chamar o Johnny Drummond um dia, né? Eu falei, é. Aí ele, hoje será que ainda dá tempo? Mas o pessoal já tá vindo hoje, né? Acho que é meio vacilo com ele. Cara, meio? Ah, para com ele. Não foi, foi bem assim, não. Não, ó, falando sério agora. Quem é Johnny Drummond? Johnny Drummond é tibu. Eu vou agora primeiro apresentar nossos convidados. Temos aqui o Joey Ponzi. Seu rendimento garantido. Ele que é investidor, né? Dá dicas de investimento. E quem que é o seu lado aí? O Alan Jesus. Boa noite, sou o Hans. Vocês estão juntos no projeto, é isso? Como é que é a relação de vocês? Qual é a relação que vocês têm? Eu sou assessor da Ponzi Investimentos. Bons investimentos. E o que seria isso? É o que vai bancar esse programa a partir de hoje. Caralho! Graças a Deus! Finalmente! Cara, peraí. Já começou o programa? Já começou, pô. Já começou. Ué. Um pouco travada a live. Chefe. Tava rindo do Monark. Aí é foda. Fomos censurar. Acorda! Acorda! Acho que deu uma quedinha, mas tá tudo certo. Já voltou. Chat, tá tudo ok? Faz o L que volta. Eu tô agora preocupado. Tá não, já voltou. A gente mandou as melhores piadas de broxada. É, a gente nunca tinha sido tão engraçado. E aí a câmera cortou. Não, gente, eu acho que rolou foi que deu uma... Deu uma quedinha. Belchior voltou. Cagaram, foi Alexandre de Moraes. Atualiza a live, gang. F5. Tá dando uns picote.
E aí, doutor, você que indicou esse estúdio aqui? Tá bom aqui o negócio, tá tudo bem, ninguém tá reclamando aqui. Não, só um pipoco. Faz o O foda é que não dá pra confiar no chat, é isso que me deixa puto, sabe? Porque a gente não sabe se o áudio, se o áudio vai ficar ruim uma hora. É. Mas tem problema não, a gente confia na galera. É, eu tô bolado que o salgadinho que eu pedi que era deu pra chegar... Deu uma tela escura e voltou e o microfone do Maurício tá desligado. Fala aí de novo aí, fala tu aí. Fala aí. Quem é Maurício? Quem é Maurício? Joey. É Maurício ou não? Joey Pons. Joey Pons, é. Tá normal, áudio bom, tudo. Boa, doutor. A gente já tem um programa hoje que eu vim 6 horas de ônibus, cara, né? 7 horas de ônibus, correto, né? A gente nunca fez isso, né? A gente nunca fez isso. É, como se a gente não tivesse feito isso 15 vezes na porra do São Paulo, da cidade de merda. Vamos gravar meu programa antes, porque eu sou egoísta. E eu coloco é mesmo, vezes... doutor. Fiquei lá fora esperando vocês gravando. Não, caralho, de quais. Vinicius quase foi embora. Eu falei, eu vou embora. E... Caralho, a gente tava, ficou desesperado. Eu Magal. Ele tava. Chama o Johnny Drummond pra substituir ele agora. Vai chamar o Johnny Drummond aqui. Caiu de novo? Pera aí, galera. Não, eles estão gastando. Caiu não. Eu tô vendo aqui ao vivo. A gente tá aparecendo. Eles estão brincando. Galera, não vai ter programa que eu vou ficar lendo. Não lê não. Ó, já tô cheio de crise de ansiedade. Tava falando pra vocês. O coração dele tá igual a escola de samba. Eu vim num ônibus, coração dando pontada pra caralho, porque eu percebi que eu tinha mais de 30 anos e estava pegando um ônibus, que não é normal isso. Ué, agora caiu mesmo, que tá... Eu também. Tá o quê? Não sei. O pessoal tá falando aqui. Não, doutor. Não, cara, mas tá falando, parou. O pessoal tá falando. O quê? O chat tá bom, é soberano. Vamos fazer. Caiu mesmo. É. Então, gente, olha só. Tá estranho isso daí, hein? Doutor, e aí? Vai resolver. Caralho, peguei. Cerveja pra mim, por favor. E olha lá. 6 horas de ônibus pra isso, cara. Mas e aí? Onde a gente tava mesmo? Espera pra ver se voltou. Tá falando que o teu microfone tá mudo. Mais uma pessoa falou isso. O meu? É. Que isso? Ô, técnica. Ô, técnica. Não, mentira. Eles estão zoando. Ô, técnica. Tô gastando. Tô gastando, pô. Caiu não, pô. Pera aí, vou fazer o teste aí, calma aí. Alô? Fala aí, Vinícius. Alô? Sou eu, ó. Não, tô lá atrás, meu vídeo. Sai fora, lá ele. Mas acho que dá uma escadinha assim, cara. Não tá estável o seu agulho. Não, mas deu uma escadinha. Ouviram, que isso, ó. Não, voltou. Então. Tão zoando. Todo mundo zoando a gente. Tão zoando, fala. Pô, galera, vocês param com isso, pô. É um negócio sério aqui, pô. Pô, Magal pegou trânsito na estrada, vocês ficaram de sacanagem. Também pô. Ficou manifestando lá em Brasília, lá, pegou trânsito, né? Ficou lá na barraca, ela saiu agora da cadeia. Foi soltar agora. Aliás, falando em manifestação, eu fiquei muito feliz hoje que... Não sei se vocês viram, mas tá rolando o renascimento da direita. Tá ligado? Porque aparentemente a direita morreu. Mataram a direita. A direita foi de americano. Drake Josh. E aí, quem vai ser responsável pelo renascimento da direita? Quem você gostaria? Escolhe alguém que você acha que podia ser. Carlos Piloto. Esse é bom. Mas infelizmente ele não estava nas fotinhas ali. Mas temos Kim Kataguiri. Kataguiri? Aqui! Estou aqui! Cara, eu não entendo como é que tem jovem de direita, tá ligado? Eu, jovem, eu queria putaria, queria sacanagem. E a direita não é isso? Sexo sem vergonha? Não é, é isso que é pior, não é, cara. É isso. Preso que... contra. Não, não? Achei que era. É discurso contra a droga, contra conservadorismo. Tipo, eles são crentes, né? Tu olha pra cara do Kim Kataguiri, tu imagina ele. Jogando Dota, ele joga Dota. Mas até. Ah, o microfone, seu vagabundo! Mas até crente eu acho que transa mais do que a galera da direita. É mesmo, tem os acampamentos lá, tem um retiro lá. Olha a cara do Kim Kataguiri, cara. Sabe quem faz sério? Olha, eu tô lendo agora a Bíblia, queria falar um negócio que eu acabei de passar. Depende do travesseiro. Cara, a Bíblia é a coisa mais legal do mundo, mano. Você pega qualquer filme da Marvel que bombou, não dá uma Bíblia. A Bíblia bota pra mamar? Hã? A Bíblia bota pra mamar? Não dá um salmo. Mas, tipo, o Deus do Velho Testamento é tipo o Thanos, é isso, assim? Que é o cara que manda, cara, mata todo mundo? Porque é roxo. Eu fico imaginando como é que... É tipo o Braddock, meu irmão. É porque eu entendo hoje em dia o bagulho da interpretação, tá ligado? É tipo, por exemplo, Bolsonaro. Eu acabei de passar por um... O Deus é do Velho Testamento? Eu acabei de passar por uma parte... É ferviado aí, tem que...
Olha só, vou cortar teu pau na pedra. Tem isso, tem isso. Vai cortar o pau do cara na pedra. Deus uma hora fala que você tem que circuncisar. Aí os caras, porra, tem que circuncisar. Uma merda, uma coisa chata pra caralho. Pô. Deus fala. Naquela época não tinha nem anestesia, porra. Não sei o que, não sei o que lá. Agora vocês todos vão ter que cortar o prepúcio. Ah, que tá isso? Aí geral começa, caralho, mano. Que merda. Cortar meu pau. Que merda, cara. Imagina o maluco com uma faca, com uma pedra cega lá. É, mano. Que ah, não é não, não era não, isso. Não era tinha, isso. Não tinha essas facas. Era na lixa. Mas acabei de passar uma passagem que Deus já não gostava muito do cara, que o cara era meio vacilão. Uhum. E aí o cara tem, sei lá, 3, 4 filhos. E aí pega uma garota e fala, essa aqui vai ser sua garota, concebe ela aí. Uhum. E aí o quem irmão conceber? Morre antes. Conceber. Conceber é dar um filho, né? Dar um filho. Fazer aí o moleque como morre. Como é que fazem isso? Hã? Como é que consegue? Quando você arrumar sua primeira mulher igual o Vinicinho, ela vai poder te ensinar. Vocês vão ficar interrompendo uma história da Bíblia? Meu irmão vai comer minha mulher, isso? Desculpa, senhor. Desculpa, aí, senhor. Aí o moleque morre, porque tipo já era meio... né? Vacilou. E aí o pai fala assim, pô, o moleque morreu, vou dar a esposa dele pro irmão. Uhum. Só que o irmão falou, cara, não vou ficar comendo. Uhum. Justo. Justo. O Pablo morreu. O Pablo, Pablo morreu. Nada mais justo que meu tio falar, doutor. Agora. Eu não falei isso. Só que o irmão ficou meio bolado, pô. Vou ter que comer a mulher do meu irmão morto, tá ligado? Só na Bíblia mesmo, porque na vida real ele tacava piroca mesmo. Não, ele tacava piroca nela, só que ele gozava na terra, tá ligado? Caralho. Para não dar um filho pra ela. E aí, Deus ficou puto. Deus ficou puto e blá, a famosa tabelinha. Só que, por exemplo, eu comecei a parar a pensar e falei assim, pô. E a mulher, ela não decidiu nada sobre isso, não? Cara, não tem uma mulher que decide alguma coisa na Bíblia. É legal isso, né? E um monte de mulher cristã aí. Sara. Não, a mulher Sara é brava. Decidiu cortar o cabelo do Sansão, pô. É. Isso aí, né? Dalila. Dalila. Isso é Record, novela da Record. Isso é da Record. Ele tá falando das novelas da Record. Outra. Isso é fanfic, pô. Watchpad, Watchpad. Isso é Marvel, pô. É Dalila. Isso é DC Comics. Imagina tu é uma minhoca, aí tu tá andando no jardim, maluco, dá uma jatada em tu. Que isso? Tem aquela também, a Freia. Só que assim. Freia é do outro negócio aí, lá. Que tem aí, eu comecei a pensar, pô, por isso que o pessoal fala que sexo é pra procriar, porque o cara gozava na terra. Mas pô, alguém aqui já gozou na terra? Vamos sair. Eu levantei a mão. Eu nunca. Eu levantei a mão. Já mudou, eu nunca. Tu morou em sítio uma época, não morou? Já morei no meio do mato, irmão. Já morei no meio é assim do que mato. Os bucões são formados. Então, será que o problema então era gozar na terra? É isso. Porque, tipo assim, eu já gozei no carpete. Já gozei no seu banheiro, Totô. Só caiu o Totô lá no sítio. Tu já ejaculou no banheiro do doutor? Eu já ejaculei na casa de algum amigo meu? Já. Tu já gozou na casa do seu amigo? Ah, de algum amigo. A vida é longa. Cara, você nunca morou na minha casa na vida. Muita coisa. Eu tenho 38 anos, irmão. Aprontei muito nessa vida. Eu já aprontei muito. Ai, se a parede do Magal falasse. Essa molecada não sabe o que era revista. Exatamente. Tu ia na casa do teu amigo, caraca, que ele tinha uma revista importada que ninguém mais tinha. Pô, mas aí tu fica tipo. Mas como é que alguém vai na casa de um amigo e tem tesão a mais de mano, irmão, né? Não, mano. Tipo assim, você fica 3 dias lá, não tem como. Tem como. Ah, não, 3 dias não tem como. Tu fica com 2, 3 dias. Tinha um amigo do meu irmão, o Orelha, pô. O meu irmão tinha uma revista que a mãe do Orelha não deixava ele ter. Ele ia lá pra casa e ficava no banheiro um tempão. R$10, doaram R$10 aqui. Mitadas, R$10. Obrigado, Joey Ponzi. Investi no Fundo Rio Nilo e minha vida mudou completamente. O que é o Fundo Rio Nilo? Fundo Rio Nilo é uma oportunidade de investimento que a gente tem para quem quiser adquirir. É só entrar no OpenSea, entrar lá e comprar uma Ponzi Token. Inclusive, você vai mostrar aqui. É criptomoeda que você está lançando? Não, é NFT. É um NFT de governança para você ter acesso... Pra você ter acesso ao para melhor... Para de rir, cara. Sério o bagulho, cara. É. Desculpa. Você tá rindo? Ah, eu tô pensando na minha... É que já tá cheio do dinheiro e acha que é fácil rir. Eu tô, né? pensando no meu jardim Galera, gozado. A partir de amanhã, Ratão Coin, pra gente poder... Ratão Coin, ia ser maneiro. Pra gente poder patrocinar. Caralho, ia ser maneiro, Ratão Coin. Pô, você é um merda, sabia? Por quê? Porque o seu talento todo tá naquela máscara de rato. Não é máscara, é filtro. Que isso, irmão? Que isso, irmão? Que tava climão, com, maluco. Tava com 80 pessoas na minha live. Eu tô com rato agora? Tava com 80 pessoas na minha live, meti o ratinho, né? O ratinho, fui pra 89. Um botãozinho. Um botãozinho, você virou rato. Moleque, que porra é essa que esse maluco tá com essa máscara? É um fenômeno, tá? Como tem carisma essa máscara, brother?
Ele é maneiro, eu comecei a ver o Long Gameplays, porque ele tá roubando o seu filme. Mano, eu juro, cara, eu quero trocar... O que eu amo do Luan é quando ele tá com o Ronaldinho e os dois com a mascarazinha de rato. O Ronaldo é muito maneiro. Porra, caralho, R$1.000. R$1.000, ganhei R$1.000. Eu tenho 48 anos, porra. Ele faz questão de falar pra todo mundo que ele tem 48 anos. Mas tem 48 anos? Tem, ele tem aquele negócio do... 47. Ah, tá. É filtro. Já vi esse maluco, né? 1.000 pessoas na live! Caraca, agora valeu, ficou estável. Gente, agora ficou bom. Agora ficou custava a produção deixar a live estável desde o começo? Chegamos. Eu tenho 47 anos. Pô, é um moleque de, ele é um moleque de... Não, um moleque. É um cara de 47 anos. Mas ele... Igual o Andy Milionex. Lembra do Andy Milionex? Ele parece essa criança. Só que o YouTube fica banindo ele, mano. Porque a diz que a criança não pode ter... Ele só fala merda. Então, é uma criança falando merda. Aí, YouTube, eu vou te pegar na porrada. Aí o YouTube vai lá e bane ele. Esse é o maluco de 47 anos. Ele é muito bom. Esse é o maluco de 47 anos. Aqui é o trem bala do Rio, pô. Vou te meter ele a porrada, moleque. É muito bom. Oi, YouTube, eu já falei várias vezes que eu tenho 47 anos. Eu não sou uma criança, cara. É muito maneiro. E assim, ele é uma criança... Não, ele é uma criança parece, não de idade, mas ele tem um bagulho lá do Andy Milonakis, que ele não desenvolveu, não cresceu. Aí doaram... Isso, mas eu acho que Ah, tá. Mas eu acho que é a mesma coisa mesmo, tipo doaram, isso, né? Doaram... Nasceu velho, vai ficando mais novo. 999 pesos da... 999 pesos, sei lá. Doaram não sei quantos mil pesos da Argentina, que dá 30 conto, 20 conto. Aí ele, caralho, R$1.000! Caralho, R$1.000! Pô, deu 30 conto. Aí geral vai viralizou essa porra. O melhor é um trote que o Luan passa nele, que ele fala assim, chat, quem me dá $50, eu vou passar um trote no Ronaldinho. Falando que um cara vai dar R$5.000 pra eu comer o cu dele. Aí o Luan manda um áudio assim. Qual é, Ronaldinho? Então, Ronaldinho. Tem um cara aqui, ó. Eu tô falando sério. Eu não tô, tipo assim... E não vaza esse áudio, cara. Não vaza. Mas tem um cara que quer dar $1.000, que dá R$6.000. Mas assim, brother. É pra você me mamar. E aí eu tenho só que mandar meu vídeo... O vídeo de você me mamando que ele vai dar $1.000. A gente racha, moleque, é R$2.500, cara, não sei o quê. Aí o Ronaldinho assim... Pô, irmão, qual é, cara? Pô, é que assim... Pô, tu é meu amigo, beleza, mas eu sou hétero, né? Ué, então por que que eu tava... Aí o Luan vem de novo... Qual é, pô? Mas não é questão de ser hétero, cara. É uma mamadinha. A gente vai ganhar, $1.000, cara. Aí o Ronaldinho... E esse cara? Deixa eu ver o Instagram dele. Ele começou a se interessar real, tá ligado? O Ronaldo é filha da puta. Gastou o dinheiro todo lá desses mil reais aí que ele achou que ganhou. Eu fui lá e doei depois. Fiz o Pix pra ele. Cara, no dia seguinte... Vamos nem falar sobre isso mais. No dia seguinte, o Ronaldinho, o Luan, que é amigo dele, mandou um áudio. Moleque, o Ronaldinho comprou um tênis de 400 e não sei quantos reais aí e tomou um golpe. Porque quando eu dei o dinheiro, ele falou, cara, tu salvou meu Natal. Cara, eu não tinha dinheiro pra Natal, não sei o que. Cara, tu salvou, obrigado. Pô, fiquei felizão. Aí no dia seguinte ele foi e falou, cara, o Ronaldinho comprou um tênis de 600 conto. Aí era falso, deu mó merda do caralho. Que nem o teu aí, né? Falso é um caralho, filho. Mostra aí. Ô, chat. Ó. Que... Chat, eu dou. Não é falso, não. Eu dou R$500 pra quem entrar no site da Nike e tirar um print desse tênis no site da. Desse modelo aí no site da Nike. Posso ficar assim? Mas ele comprou na loja oficial da Nike do Shopee, pô. A loja... Foi no outlet de Caxias. O Naldo te passou esse tênis. Mas vem cá, o Vinicius nunca salvou meu Natal. Nunca salvou. Da Mike? Mike! DJ. De tardinha, 10h90. O cowboy do BBB 23 tem voz de galinha. Tô maluco? Cara, eu tô totalmente por fora do BBB novo. De verdade. Eu não tô vendo, cara, porque eu sei que em algum momento eu vou ter que começar a ver. Eu tô vivendo a liberdade. Mais uma vez, denúncia. Opa. Tá, denúncia. Tem um amigo meu lá que tá lá, não vou falar quem é. Claro. E Giovana, você nunca postou foto, nada, nunca. Mandou kitzinho pra todo mundo, né, os amigos. Uhum. Aí todo mundo que postou, que recebeu o kit, postou, né? Pô, teu vídeo foi maneiraço, cara. Relaxa. Só que eu tenho certeza que as redes sociais, ou que estão tomando conta das redes sociais desse cara... O ADM, né? As pessoas que estão assim, pô, vamos trabalhar a imagem desse cara, né? Ou ele também pode ter falado isso pra pessoa, né? Seria pior pra mim. Mas falaram, cara, tenta não se relacionar muito com o Magal, sua imagem, porque é ruim isso, tá ligado? Porque não deram RT no meu vídeo. O César?
E o EDM tá no chat agora. Ó, sabe o que eu acho que tem que fazer, Magal? Tu tem que só falar. Magal, tem que só falar do Fred. Magal carente. Então vem dar uma mamada, então, pra acabar com a minha carência, ô filho da puta. Então, mas acho que tem que só falar do Fred, tem que trocar seu nick. É, botar ovelhinha. Tudo. Tu só fala dele o tempo todo. Mas tá gostando dele na casa? Tá gostando? Tô, porque, cara, ele é aquilo ali, ele é legal, ele é gente boa pra caralho. Mas ele tava meio quieto no começo, tu percebeu? Eu também achei que ele tava um pouco low profile. Mas ele é esperto, sabe por quê? Porque, não é que é esperto, mas assim, na hora que ele tem que brilhar, ele brilhou, porque assim... Ai, meu Deus. Dá logo o cozinho pra ele, meu filho. Eu quero ver quando eu tiver no BBB, vai fazer o caralho que tu vai fazer. Se eu tivesse lá, até me denunciar, filho, pra eu cair e voltar pra Nova Iguaçu. Não fode. Eu quero ver quando eu tiver lá. Mas ele me deu mute no Twitter. Ele, ai, eu não sei o que que houve. Silenciou o Vinicius sem querer. Me silenciou sem querer. Silenciou mesmo, Vinicius? Vai, Giovana. Moleque, eu tava assim, pô, meu Twitter tá sem nada do Vinicius. O que tá acontecendo? O Vinicius parou de twittar, né? Aí alguém deu um reply nele. E apareceu essa conta, não dá pra ver Twitch. Eu entrei e tava silenciado. É, um muito humilde preto. Já tá doidão, já tá doidão. Eu acho que não quer que vocês sejam amigos. Tô no Twitter doidão, silenciou aí. Pode ser isso. Ele ficou puto com o tênis dele e mutou. Exatamente. Tu divulgou o Broxada hoje? Que eu vim e peguei esse. Abre a merda do seu Twitter pra saber se eu vou dar rachada, seu bosta. Se eu não tivesse te silenciado, saberia. Você saberia, teria foto comigo, seu bunda rachada, seu bosta. Pode ver aí. Tô silenciado de novo. Teria foto comigo. Tá silenciado de novo. Só porque eu sou o Casimiro Preto? Não tá aqui, moleque. Não divulgou. Teu cu! Teu cu, vem aí. Olha aí, olha aí. Olha no Twitter, perfeito, tem 30 likes. Olha aí, moleque, tá maluco? Tá, não divulgou. Olha aí. Mostra pra câmera aí. Não divulgou, cara. Não divulguei o teu lombo. Olha aí o link aí, seu filho da puta. Olha aí. Enfim, Tu não vai me queimar aqui, não. Tu vai me destruir, não. Tu não vai cair sem lutar, não. Pegaremos em armas. Clima tenso de brothers. Então, do Fred. Acho que realmente... Eu também teria a mesma postura dele. Porque, assim... Mas eu vou começar a zoar, moleque. Vou começar agora, tipo assim... Que nem eu chamei de planta. Você se afastar de você, porque tá no Big Brother? Eu vou começar... Hã? Ah, tu falou que teria a mesma postura dele. Tu tava falando antes que a postura dele foi fingir que não conhece. Você. Faz agora o L, vem! Vem? Faz agora o L, vem! Nossa, tá doendo isso. As coisas que estão falando tá me machucando. Tá machucando? Não vou falar de coisa boa. Volta falar da Bíblia. Qual seria o teu emoji? Qual seria o teu emoji no Big Brother, se fosse? É emoji? Bíblia. A Bíblia é bom. Se o emoji do Magal fosse a Bíblia, tem um emoji da Bíblia? Deve ter. O pastor Magal. Com a cruz. Talvez a cruzinha. Manda aí no chat o emoji da Bíblia do Magal. Do nada. O cara começou na semana passada. Cara, e eu... Tá fazendo bem pro cara. Sabe, eu já falei pra vocês, eu acho que o Fred sabia que entrar no Big Brother tem uns 6 meses. 6 meses que ele começou a cortar a relação comigo. Assim. Já recebeu antes a notícia, né? Já recebeu antes. Dois anos. Eu tô só parado. Caralho. Será que o Igão e o Mítico vão entrar no Big Brother também? Porque eles não me respondem. Tem uma galera, então. Será que minha ex tá no Big Brother? Será que minha família vai entrar no Big Brother que vem? Porque parado agora, agora tudo fica entendido. Meu pai entrou no 13, tá? Saiu de casa. É, a prova de existência tá braba, tá braba. Até hoje dentro do carro lá, na viaduta lá. Quem que tu acha que é o favorito desse Big Brother? Quem que você acha que vai sair logo de cara? Fred Nicasso. Vai sair logo de cara. Chato. Esculachou os enfermeiros. Esculachou os enfermeiros. Ah, tá, pensei que era o Fred. Não. Ele riu de uma piada que ele criou na cabeça dele. Ele queria o Senna, não, isso é chatão. Tem dois Fred. Qual é o cowboy? Um cowboy. Mas sempre. Mas é verdade. Mas é sempre igual. Sempre tem os personagens que tem. Tem que ter um cowboy. O Boninho lá, tem o casting lá. É tipo renovação de elenco, sabe? É isso. Ele tá de casal com a menina lá, aquela menina jogadora de vôlei. Nunca vi ela jogando vôlei na porra da casa. Joga vôlei onde? Jogando vôlei. A voz dele é assim. E o OnlyFans dela é uma merda, tá? Ih, assinou? É OnlyFans falso. É OnlyFans golpe aí, cara. Isso é uma vacina. É um cara. Peraí, o Rio de Janeiro tá me ligando aqui rapidinho. Rio de Janeiro. Eduardo Paes. iFood, sim. Pô, chegou só. Tá no portão? Vou pedir pra alguém. Ô, direção. É o Fred pedir. Pega o salgadinho, por favor. Vem, por favor. Tá indo aí, rapidinho, desculpa, viu? Mas tem que pagar ou não? Já tá pago? Não, já tá pago. Ah, tá, então show. Tá indo aí. Primeiro podcast que falou que é isso. Pô, é produção, velho. Ô, produção, na moral, quebra essa. Traz aqui pra gente, por favor. Cara, ficou super natural esse merchan que você fez. É, do iFood. iFood. Salgadinho. Mas deixa eu falar um negócio sério sobre o negócio. Caralho, tem 2 horas só que eu pedi no iFood. É muito rápido. Pedi quando começou, já chegou.
Caralho, cheguei no Rio 5 da tarde, pedi um iFood. Chegou agora, é muito rápido o serviço. E lá em São Paulo. Chegou agora. Mas vem cá, vamos falar de um assunto sério, que OnlyFans golpe. Isso é o maior vacilo, cara. Eles brincam com o homem. Isso o aí que é... me dá mais raiva de OnlyFans golpe é o double golpe. Ué? Que você entra no OnlyFans, eu assinei da pipoquinha. Eu não achei graça, não. Eu entendo, Magal. Eu tô contigo. Ué? Tô contigo, né? Na verdade, foi o privacy da pipoquinha que eu assinei. Uhum. Quanto que foi? Acho que é 15 reais, sei lá. Ah, é que o prazo é real, né? Eu te pergunto. O foda do OnlyFans é que é tudo em dólar, irmão. Aí dói. Pô, eu te pergunto, mano. Que xereca que vale 15 conto? Se fosse pelado, não era 15 conto. Era 45, 70, 80. Ninguém manda fazer. Mas esse é o golpe, porque não tem, não é isso? Então, aí pipoquinha, tu entra, da pipoquinha. Uhum. Aí, tipo assim, é só ela, sei lá, ela com a bunda empinada, ela com o negócio, né? Aí, o double golpe é o seguinte. Quando aparece o set lá, é isso. Oi? Quando aparece, o set. Ela faz um set eixo, um pack tu é lá. Um não, punheteiro, não. Acho que você nunca entrou, desde que né? Me perdoe. Você nunca entrou no OnlyFans. Não, ele OnlyFans faz o post. Aí, beleza. O pessoal foi pegar o iFood, desculpa, tá perguntando. Deve estar aí. Acho que eu vi, todo mundo tá ouvindo aí. Não tá. É... Já estão comendo essa. Enfim, aí você entra lá nesse pipoquinha, lá no negócio do OnlyFans dela. Aí, você paga R$16. R$16, sei lá, que é o OnlyFans dela, o privacy dela. E aí tem umas fotos que são bloqueadas. E aí é R$20 a foto. Exatamente. E assim, nossa, esse dia eu tava muito safado. Aí você fala, pô, R$20 deve ter um negócio aí maneiro. Aí tu paga R$20, que é mais do que assinatura. Ela tava muito safada. Viram o The Last of Us. Matando... Matando por trás no jogo. Aí, platinei o God of War. É vídeo dela tocando a campainha. Ai, tô tão safada. Botei no 22. Cara. Ai, tô safadinha hoje. É triste. Bolsonaro confia. Teve uma garota que eu conhecia que eu assinei o OnlyFans dela durante uns 4 meses. E não tinha nada. E eu ficava sempre na esperança. E não tinha. E era igual, mas é maluquice. Né? Tipo, ela não postava nada, assim, ela... É porque eu tinha esperança sempre que ia ter um bagulho. E eu pagava o conteúdo. Porra, né? Tá maluco, mano. Eu já gastei com pornografia paga uma grana, assim, sério. Faz tão mal o OnlyFans... Eu já gastei com game merda, Cunt Wars. Ui? Jogo de cartinha. Cunt? Eu gastava dólares por dia, assim. Isso aí nem eu. E olha que eu já fiz muita maluquice dessa vida. Isso aí eu nunca fiz, não. Cunt Wars, eu... Eu só compro quando tenho certeza. Sabe o que é mais triste do Cunt Wars? Que é desenho, é cartinha, tá ligado? Tinha um negócio que você tinha que chamar seus amigos, você ganhava pontos no jogo. Aí eu mandei pros meus amigos. Pô, joga esse jogo aí, por favor. Para com isso. Qual é? Obrigado. Obrigadão, valeu mesmo, de coração. Obrigado, gente. Bom, enquanto o Magal recebe, vou ler o comentário do Onfibo, que doou R$20, tá bom? Beleza. Posso ver? Magal... Só ver se olha o Kibe! Ah, não, não vou ler, não. Obrigado pelos R$20. não vou ler, pô. Cara, Bom. Posso comer aqui? Não. Eu vou comer mesmo. Pô, bom, salgadinho, cara. Foi caro, viu? Mas enfim, o OnlyFans golpe. Cara, mas acho que tá certo, tipo. O OnlyFans não é tipo bagulho de pelado, de 20 pelados. Se tua mulher fosse postar foto no OnlyFans, tu é bolar? Já conversou isso algumas vezes. Já? É mesmo? Comigo? Já. Eu tô de boa. Não tenho mulher? Ó, sem querer ser chato, toda mulher do OnlyFans que eu saí era meu mau caráter. Todas as OnlyFans eram mau caráter? Que eu já saí. Opa! Que isso? Pô, se minha mulher fizesse, ia ficar meio bolado também. Ó. E um OnlyFans de casal, tu faria? Fala acho muito que isso, né? Não sei. Já me fizeram essa proposta. É porque... Tu mesmo, assim? É porque eu tava... Eu lembro da última vez que eu vim aqui que o Gustavo falou de um conhecido da galera aqui que tem OnlyFans. Ah, mas ele queria chutar campeão. Aí outro dia... não foi ele que me contou. Ah, tá. Aí outro dia, tava aqui e me falaram mais ou menos quanto esse maluco tava ganhando. Eu falei, porra. Uma grana boa. Pô, tem que trabalhar legal pra ganhar esse dinheiro. Mentira. Aí, pô, comentei isso com uma conhecida minha. Ela falou, pô, vamos fazer um de casal. Eu falei assim, ué. Mas aí que tá. O seu pau é ser conhecido aí muito fora. Mas é de boa. É, coisa, assim, é bom, teu pau é maneiro? É bonitinho, mas ele é, sei lá. O problema é a transa. Tua transa vale o dinheiro que as pessoas vão pagar? Não, eu não sou tão sacudo. Eu acho que o cara pra ser... Ator tem que ser sacudo? O saco tem que ser... Importante. Eu acho que tem que ser o conjunto, mano. Saca piroca. Por isso que a galera bota botox no... Tu nunca ouviu? A galera bota botox no saco, a gente. Deixa eu ver teu saco aí, tá bom? Para, não. Ô, chat, alguém já colocou botox no saco? Eu não.
normal. Pra quê? Pode perguntar pro... Saquinho liso, pô. Ó. Tirar julgas. Vamos puxar um assunto, que o de Tardinha doa R$10,90 e falou, esse estúdio novo tem cheiro de Lei Rouanet. Vamos falar que estamos de volta, estamos de volta. Estamos de volta, porra! Galera, um milhão! Mal fizemos o L. Caralho, dia o quê? Dia 19 de janeiro. Não tem nem 19 dias de governo Lula. Tu acha que a gente pagou pra esse salgadinho aqui, irmão? É você, otário. Obrigado. Foi tua taxa aí, ó. Foi o L, ó. Obrigado, Margarete! Ó, o dinheiro que podia estar indo pro bolso... Da educação, saúde. A tua avó que fica lá dizendo: ah, o mundo virou comunista, você que ela tá pagando imposto pra pagar um salgadinho aqui, e mano. Exatamente. O dinheiro que ia pro Hades de soja que vocês bebem aí, agora tá vindo aqui, ó. Come fubá aí, suas filhas das putas. Tem várias coisas que eu acho maneiro na Lei Rouanet. Uma que é o pessoal falar assim: não, gente. Mas esse dinheiro é de. A empresa pode escolher se ela vai pagar imposto ou se ela vai pagar da Lei Rouanet e. Tipo, é descontado esse imposto. Aí vem a galera e fala assim: é, tá vendo? É o dinheiro meu que iria pra saúde, educação, segurança, e está indo pra cultura. Aí eu, cara, seu dinheiro não tá indo. No Brasil, seu dinheiro nunca vai pra segurança. Pô, saúde. Mas pensa um pouco, cara. Finalmente a Anitta vai ter dinheiro pra gravar um clipe agora, cara. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Tá passando fome. Eu fico puto com a Cláudia Raia. É rica. Precisa. Sim. Precisa. Não, pelo menos sabe. Tipo, a mulher tem 48 anos, tá tendo um filho agora. Exatamente, cara. Mano. Ela precisa. Ela é mãe. E a ela é mãe. E a roupa dela são cara. Você é contra as grávidas, Magal? Cara, qual o problema dessa galera de pegar o próprio dinheiro assim e falar, pô, eu já sou milionária, eu não posso pegar um dinheirinho. Olha a nova direita surgindo. Olha aí, pronto! Danilo Gentili, Magalzão! Pode entrar, Danilo Gentili! Pode entrar! Kim Kataguiri, Danilo Gentili e Magalzão. MBL, Magal, gente. Bolsonaro e Lula. Gente, cultura é tão importante assim? Ninguém vai teatro, né? Mas Cláudia Raul já mordeu 5 milhões aí. Claro. Mas falaram que não achei é... pouco. Mas ela é. Não, eu falaram pra fazer que o quê? É um bagulho do Mink. Casou com Alexandre Frota. Ela merece. Pô, tem que ter todo mês um dinheirinho. Auxílio. O Brasil deve isso a ela. Auxílio Frota. Sai do fake, mano. A gente tá falando da nova direita, né? A nova direita é Gentili. Liu Vinicinho. É Gentili. Alexandre Frota também. E tá? Não. Ele é meio fora, que ele não é mais da nova direita, não. Ó, tem a lista aqui, ó. Arthur Duval, Renan Santos. Arthur Duval, que eu mamãe falei, né? Guto Zacarias, Paulo Matias, Paulo Cruz, tá em todos os podcasts do mundo. É o Negão? É. Paulo Musi. Rogério Vilela. Caraca. Vilela? Entrou, caiu aqui, caiu no grupo aqui. Tá aqui. Ah, é porque ele dá espaço pro Jair. Será que ele sabe? Será que a galera não tá pegando foto aleatória de gente colocando? Não. O Vilela não é da nova direita, não. Semana do Inteligência Limitada. Segunda, Monark. Terça, mamãe falei. Mas o Monark não foi, pô. O Monark falou que... Quinta, Paulo Musa. É, Alexandre... Danilo Gentili tá aqui, mas o Danilo tá ali no meio. Ele não tá ali como, tipo, como destaque, não. Por que que o Danilo Gentili de direita, sabe? Mas é muito louco. Por que o Danilo Gentili de direita? Eu votaria nele. Pela sacão. A nova noite. Direita é aqui, irmão. É aqui. Vocês estão vendo a cara da nova direita. Não, aqui é a Lei Rouanet na veia. É. Bolsonaro na cadeia. Bolsonaro na cadeia. Pega uma cervejinha pro pai. Ei, acabou? Polícia, votar no Lula é uma delícia. Cara, é pra caralho. Ah. Xbox Mil Grau tá na nova direita. Caralho, pode crer. Faltou. Mas não, mesmo, velho. Mas sério, você que já foi do direita, Vinicius. Quê? os caras acham que eu quero direita mesmo. Moleque, de Nova Iguaçu. Ó, vamos lá, esquerda. Sexo com geral. Suruba. Bissexual. Droga pra caralho. Poesia, no entanto. É, aí é foda. Pois é, puta, foda. Esquece é. Tudo. Vamos teatro. Partiu direita, partiu teatro. Direita. I love pussy. Eu amo poesia. Partiu direita. Caralho, pode crer, mano. Wagner Moura. Caralho, vou fudir. Cara, ah, pois. Wagner Moura agora é o vilão do Gadbots. É minha. Ah, é o lobo lá, né? É. I'm a wolf, I come to you. Podia ser tu, Magal, se tu não odiasse teatro. Se tu não xingasse a cultura. Se tu tivesse feito Cinderela Baiana. O que o conservadorismo traz de coisa legal pra galera? Tô querendo saber, sério, tipo, o que é? Legal.
Cara, eu gosto. É, vamos pensar, vamos tentar achar alguma coisa, sério. Olha só, vamos lá. Vamos lá. O que, que motiva alguém ser da direita por Joey Pons? Primeiro motivo. Ok, vamos lá. Banheira do Gugu. Aquela época era todo bom. Conservador gosta de banheira do Gugu. Segundo motivo. DNA do Ratinho. Todo conservador gosta de ver pobre se degladiando. Isso é verdade. É bom ou não é? Acho que eu sou de direita. Acho que eu sou de direita. Acho que a direita tá ficando maneira, hein? Tá ficando maneira. Dólar alto. Não tem poesia. Eu ganho dólar. Terceiro motivo. Não precisa ir no teatro. Isso é bom pra caralho. Isso é bom. Se você é de esquerda, você tem que ir no teatro. Obrigado. E depois de ir no teatro, você tem que fazer o quê? Ler um livro. Ah, não. Aí sem figura, Totoro. Um livro de RPG não conta. Ficha de personagem. Manual de jogo também. Livro de RPG tem figura? Tem figura. Então não conta. Figura. Nem pensar. Não, quadrinho imperialista. É, pois é. Pô, quadrinho, se tu gostar de quadrinho, tu vai ficar reclamando que, ai, meu herói aí agora pode, é uma aí mulher. Pode. Aí pode. Aí pra, se for pra isso, pode. Ai, ai, meu herói agora é negro. Ai. Caralho, o Hulk é bissexual. Vocês mataram a minha infância. Por que que não existe o Homem Maravilha? Por que que só a mulher pode ser maravilha? Ai, eu quero... O salsicha é preto agora! Ai, vocês mataram o meu pai! O Scooby-Doo é um poodle agora! Ai, gente, botaram uma atriz muito feia pra fazer o papel dessa criança, oh, né? É, tipo... mano, que isso. Falaram isso. Fazem, as pessoas falam isso de verdade. Porra, ali ela no desenho, uma bonita no jogo. No jogo, uma bonita, uma gatona. E na série, essa mulher feia. Pô, a galera falando isso, direto isso. Que o jogo é mal gostoso e no, na série é feio. Os caras falaram isso, pô. Os caras falaram, pô. Como é que pode? Tiraram minha mulher do meu... Pior que tem é mesmo. Não é possível. Falaram, pô. É o renascimento da direita. Nova direita, é isso aí que vocês querem. Não. Cara, eu gosto que... Pô, o Gentili, eu não entendo o Gentili ser de direita. Eu acho que é alguma ruja que ele tem com a esquerda, porque assim... TV Globinho. Tu pega até a porra do flow que ele faz, ele levou umas putas lá, umas prostitutas, umas... Né? Não pode chamar de puta, é prostituta, né? Uhum. Mas é isso que o cara da direita faz, o cara casado. A esquerda é contra a prostituição. É? Não é a favor da legalização? Não, é peitinho de fora de graça. Não. Tipo, alguém consegue falar pra ele, Gentili, então, conservadorismo, direita, é contra isso, tá ligado? Tipo, né, é Deus, pátria ou família. Isso aí... Tem alguém que consegue falar com ele? Isso aí não sei, cara. Porque... Eu acho que ele quer ser oposição. Ele quer, ah, eu vou contra o que tá agora. Vou provocar. É. Mas o Monarca tá procurando emprego, né? Tem isso, né? Você viu o vídeo? Do nada ele puxa o Monark e tá procurando emprego. Ele é bom. A gente tá precisando de um maluco pra virar uns hambúrguer lá. É, pegar a cerveja aqui também pra gente. Pegar o salgadinho. Era só ter continuado a fazer vídeo de Minecraft, né, cara? Cara, é verdade, né, cara? Era tão simples. Cara, o bagulho do Monark, a galera cai muito no papo dele. Vai tomar no cu, cara, desculpa. O Monark... Cai no papo dele? Cai no papo dele no sentido de, cara... Toda hora tem gente que tem pena do Monark. Tu acha? Como? Tu vê isso? Porra, como que não tem, cara? Na minha bolha eu não vejo isso, não. Ter pena quando... de rico é foda, mas quando, ter quando pena de alguém que tem mais dinheiro quando que eu pedi é pra, difícil, quando eu te pedi pra tirar meu vídeo do Flow, né, e eles viraram isso como se fosse a gente o culpado da merda que aconteceu no Flow, e não foi o Monark que foi o culpado. Pô, que veio de gente me atacar bizarramente, assim, tipo... Sim. Seu merda, vai pedir pra você tirar o vídeo? Até hoje rola uma... Teve um cara que falou assim, estou esperando, eu já falei isso, estou esperando você ficar rico e famoso pra poder liberar umas coisas suas do passado e te cancelar. Caralho, cara, coisa boa, cara. Até eu quero agora. Pô, irmão, então ajuda a parte de ficar rico e famoso. Espera sentado aí eu ficar rico e famoso. Tem a época que o Magal morou em Resende, deve ter muita coisa boa nessa época. Ele era emo, morou em Resende. Emo de interior. Pegar a banda... Não, a banda foi aqui no Rio. Ele era emo de interior, gente. Tu era mesmo? Coisa boa. E esse não, em Resende não era mesmo, não. Gostava de Blink. Beijava os primos. E aí o Monark fica nesse... Fazia meinha. Cara, o Monark fica nesse... Oh, gente, desculpa. O Monark fez quanto tempo de Flow sem ser cancelado? Dois anos? Acho que foi 3 anos. 3 anos de Flow, né? Monetizando o canal, publicidade de caralho. 3 aninhos disso. Ele vendeu a parte dele do Flow. Vocês realmente acham que... Ah, ele precisa de um emprego porque ele tá desempregado? A vida dele é muito triste sozinha. Mas deixa eu falar, se ele tivesse entrado no Joey Pons, ele ia estar precisando de emprego agora? Olha só, trabalhar é para quem não conhece o Joey Pons.
Você bota o dinheiro, você vai lá, entra no OpenSea. Entra no OpenSea, procura. O que é OpenSea, pra quem não conhece? Pode abrir, pode abrir. Abre aqui, abre na tela, se tiver coragem. Vocês vão ver. Tá com medo de ficar rico, porra? Ganhar dinheiro, fazer aquele negócio lá que tem que fazer? Dá um tempinho, já faz. Tá bom, sim, senhor. Começa da... Só dá call errada, mano. Por favor. Ah, para com isso, pô. Para com isso. Não, e o Totoro tem um negócio dele querer ser líderzinho, só que ele só dá ideia errada. Se você fosse o Napoleão... Me deixou uma hora na rua lá esperando. Ponto de assaltar. Ele tava lá gritando, Magal! Socorro! Magal! Poxa, não, eu cheguei na rodoviária e falei assim, Totoro, como é o melhor jeito de sair da rodoviária? Ele conseguiu achar o pior jeito de sair da rodoviária. Vai pra fila do táxi. Espera o outro ônibus sair e puxa a cordinha. Mandou. Mandou. Eu falei que o táxi era mais fácil que pegar o Uber. Não, o táxi é mais fácil, mas aí ele vai pro desembarque. Ele não vai pra fila do táxi, ele sai do outro lado. Qualquer lugar, se tu for num aeroporto, se tu for numa rodoviária, isso é regra geral. Não, quando eu conheci ele, ele pegou a rodoviária e ficou perdido. E, cara, como é que eu saio daqui? Esse é o cara que você pede dica. A amiga dele foi buscar ele na rodoviária, porque ele ficou perdido. Era a rodoviária do Rio, é um corredor. Eu não sei sair daqui. Eu tô jogando muito COD com ele. E realmente ele gosta de dar ordenzinha. Ele gosta de dar call. Adora. E aí, ele já tinha morrido, eu tava indo pro helicóptero final lá do COD, com um ataque aéreo, os caras, pra conseguir vazar. Aí, um pouquinho antes, ele... Magal, tenta ser amigo da galera que tá saindo. Aí eu abri o microfone do jogo e falei, galera, tô chegando, hein? O cara... Bum, bum! Deixa eu entrar no avião. Deixa. É a história do escorpião aí. Aí eu morro, ele... Tudo é culpa minha! Cadê teu apito, cara? É foda, é complicado. Eu trouxe o apito pra você. Sério mesmo? Pô, podia estar usando. Já dava pra ter usado. Já era pra estar cantando. Manda alguém pegar pra você, Totoro, o apito. Pô, Vinicinho, tá aí perto. Tu tá indo lá. Tá aqui. Tá na mochila aí. Uhum. 1.500 pessoas, hein, galera? Valeu. Tamo indo. Vamos salvar esse programa, vamos vai ser bom. Vamos salvar esse programa, tá chegando. Vou pegar o último salgado. Pô, tava bom esse salgado. Tá bom. Essa aqui? É, não tá aí não? Um macete pro salgado ser bom é fazer esperar a pessoa 2 horas. É bom, aí, fica tá bom. Com muita fome, tudo fica e bom. E absorve aquela gordura ali também, fica bom. Tava falando do Monark. Cara. Cara, ele andava de monociclo, não dá pra ter pena disso não. Pelo amor de Deus. Me baniram! Baniram meu canal! Acorda, cara! A gente tá numa censura! Mas espera sua mãe ser presa, porra! Nossa, a gente tá numa censura, Vinicinho. Olha aqui, ó. Eu falo pra quiser, caramba! Ó. Tá começando! Olha aqui, ó. Olha aqui falando o que eu quero aqui, ó. Tomando nossa, cerveja. Censura, é. Quer trabalhar aqui, Monark? Manda o currículo aí pra... Vem fazer as pautas. Sugestão de pauta. É mesmo. Obrigado, Alexandre de Moraes, por esse melzinho. A pauta que ele vai lançar. Vamos estudar Joseph Goebbels. Que isso. Por que não tem salgadinho preto? Onde é? Por que não tem salgadinho preto? A lápide do monarca vai estar, entre aspas, assim, aquele que lutou para que o brasileiro pudesse andar tranquilamente com o símbolo nazista na roupa, tá ligado? É as coisas que ele quer lutar pelo lugar. É, tipo, cara, esse vídeo dele com a mamãe falei, quando a mamãe falei... Tá numa mesa. E ele é o cara que tem mais... Que razão, é muito... Tem uma coisa muito errada. Cara... Eu assim... Não, Monark... O mamãe falei assim... Não é o dono do cara, Magal. Então, Monark, é porque o símbolo nazista... Ele realmente tinha uma... É, como é que se fala? É um bagulho simbologia relacionado... Simbologia diferente. Simbologia diferente. Era mais relacionado com o budismo. E aí, de repente, o nazismo adotou ele e se tornou uma coisa errada. É o Monark... Então você acha que não pode usar você vai nazista na rua? Aí o mamãe falei, nem termina de falar. O mamãe falei, então, não pode usar, porque... Aí o Monark, então você é ditador! Você é ditador! Censura! Não, mas isso eu acho muito maneiro no Monark. Qualquer pessoa, ele faz parecer sensata perto dele. Ele é tipo o Dedé e o Didi. É um poder. É muito foda. O Dedé e o Didi. O Dedé era o escada do Didi. Ele deixou tudo brilhar. O mamãe falei, brilhou naquele dia. Mas tomar usão, vou no Monark. E era dono do comando maluco. Mas será que, por exemplo, não sei se tem fã do Monark no chat, deve ter.
É... Eles estão presos agora. Eles estão foram pro Brasil. É o mesmo ADM do Fred. Você chama o Thiago... Ó, eu nunca vi o Monark lutando... Sério, olha só. As coisas... Eu nunca vi Monark lutando pelo direito da mulher ser feliz, da criança poder brincar no parquinho. O homem dá o cu. Eu não sei. Mas tá certo, o ponto é, Ia ser o próximo exemplo. Errado não tá. Só falou da pior forma possível. Desculpa. Da pior forma não. Tema de Fred aqui em casa. Enfim, as coisas que ele já lutou, a gente consegue fazer uma lista. Ele já lutou pelo direito de soltarem fogos nos cachorros. Exatamente. Que isso? Sim, ele falou. É muito. As cinco lutas. Pau no cu dos cachorros. O seu cachorro tem trauma, filho. Morre porque solta fogo. O problema é o seu cachorro. Cara, o Mickey. Agora a humanidade toda. Pateta. Ei, Pateta. Pau no cu dos cachorros. A humanidade toda. Ele consegue escolher as piores lutas, cara. O ser humano. Mas eu quero o direito de tacar fogo no cachorro. A ditadura! Caralho, acorda, gente! Acorda! O cachorro agora... Ô, Monarque, não tá gostando? Tuita aí que não tá gostando. Oh, caralho. Abre uma live me xingando. Faz um vídeo no YouTube aí, porque Monarque. Eu fico mais puto disso, dessa história toda é que com essa imitação do Mickey... O Magal foi rejeitado no Saturday Night. E eu sempre rio pra caralho quando ele imita o Mickey. Sempre. Pô, tinha um sketch maneiríssimo do Mickey, mano. Foi imitando o Mickey. Ô, puto, não sei o quê. Imitava o Mickey perfeitamente. Aí eu acabei o sketch, ninguém riu, né? Carol Zócoli não riu. Você lembrou da cara de todo mundo que não riu de você? São pessoas que você... E hoje eles estão onde? Estão ali numa lista. Carol Zócoli. Era só ter fingido que gostou, né? Nem isso, aliás, né, cara? Aliás, ó, consegui vencer o desafio do LOL. Não pode rir. Eu passei 10 episódios sem rir no segundo programa deles. Ah, ela lançou o programa. O lado bom é que deu super certo, né? O Saturday Night Live, né? Depois que você foi. Então, pô... É, então... deu certinho. É, deu tudo certo. Nossa, eu tava vendo os sketches do Saturday Night Live. É tão triste, cara. É muito triste o sketch do Saturday Night Live. Tem uma live só, meu, nos sketches do Saturday Night. Eu tava fazendo... Tá no ar isso? Tem no YouTube isso? Acho que é bom. Tem. Eu vi uma do Pânico que eles fizeram lá, zoando o Pânico lá. É, não. Foi maneiro, essa foi maneiro que eu vi. Eles ficavam fazendo os memes e tal. Então vai lá. Mas o cara que imitava o Mickey? Oi? Não tinha. Só tem o Pateta agora. Ei, Magalzão! Saiu vídeo novo no Desimpedidos. Não, o bagulho do Mickey foi a coisa mais ridícula da minha vida. E aí eu tava imitando o Mickey, termino de imitar o Mickey no Saturday Night Live, e aí vem o Rafinha na Voz de Deus, né? Tipo, Voz de Deus é no estúdio, porque não sabe, é tipo... Tá, é a voz que você fala no estúdio inteiro, né? Aí ele pegou e falou assim, desculpa, eu tava almoçando, não vi a sketch do Mickey. Meu Deus. Mas você imita o Mickey? Eu falei, imito. Aí ele, quem mais você imita? Eu falei, o Ronaldo Fenômeno. Não, Mickey. Faz o Mickey agora cantando um funk. Caralho, mano. Chatuba de mesquita. Aí eu fiquei mal. Máquina de sexo, máquina. Oh, foi muito triste, cara. Eu tava numa sala que era tipo assim, eu, os caras dos Barbixas, o Mui Laerte. Só gente talentosa. O Milete é meu amigo. Só gente talentosa. Eu falei de verdade. Eu conheci ele. Só gente talentosa. Eu tô falando sério. Só gente talentosa. Os Barbixas eu gosto. Aí, sua cadeira. Vamos falar o nome dos dois Barbixas, então? Elídio e Daniel. Certo mesmo, moleque. Ele sabe mesmo, moleque. Ó, eu sou a cadeira. Ele show assim. Eu sou um prédio. É maneiro que ninguém sabe o nome de nenhum Barbixa. Ele inventou dois nomes. É verdade. Eu acho que eu não sabia, cara. Eu sou uma cadeira. Troca. Eu sou um prédio. Troca. Eu sou alienígena. Eu sou uma nave. Eu sou um pregador. Ô, Vinicinho, agora que a Lei Rouanet voltou, a gente vai ter o nosso grupo de teatro. Bora fazer uma companhia de teatro, vai, gente. Bora. Vocês estão zoando o teatro, meu irmão, mas o que dá pra ganhar com dinheiro, mano? Vamos fazer um projeto, Lei Rouanet. Cara, brochada jogral, em palco. Jogral. Brochada o bagulho em palco. Agora é jogral. Brochada em concert. É, exatamente. Galera, vocês vão... Tu não precisa... Eu perguntei pro chat. Vocês vão, mas não precisa ir, porque o dinheiro já vai ter entrado. Cara, pior que eu, irmão. Nem precisa vir. Vamos ficar com ingresso. Ó, vai ter ingresso de graça. Vai rolar, vamos fazer. Minha mãe passando fome,
Cara, não, 5 milhões pra... Lembra da escolinha que eu falei? Que a gente podia fazer a escolinha, hein? Ô, mãe, escolinha. Come esses 5 ingressos aí. Cara, hoje não. Sério, brother, é 5 milhões pra Cláudia Raia pra dois espetáculos de musical. Ela já é um espetáculo. É verdade. Ela merece. Ela merece. Magal, cala a boca. Que ela casou com o Alexandre Frota. Brochado em pé. Pensei no nome. Pronto. É nóis. Juanê, vai chegar o e-mail. Ô, seu Juanê, vai chegar hoje. Qual é o nome? Qual eu é o do cara? Eu vou inscrever o projeto, não é sacanagem. Do Brochado em Pé? Porra, muito bom, cara. Vou ficar rico, Vinicinho! Pô, graças a Deus! Eu quero que o Vinicinho mande a foto da mãe dele cortando assim, com um garfo e faca, cinco ingressos. Os 5 ingressos. Com arroz e feijão, igual o Didi. Bom demais, bom demais. Brochado em Pé. É bom, o nome é bom. É bom. Cara, Boné, é porque, tipo, eu acho muito surreal 5 milhões pra montar uma peça. Ai, Cláudia Raia, cara. Aí, cara. Vai falar mal do... Vai falar mal da gente, cara. Da boca cara, que te alimenta? Podia estar indo pra educação. Daqui a pouco tu vai estar grávido aí, igual a Cláudia Raia. Aí eu quero ver tu reclamar de 5 gente, milhões. Gente, vou no banheiro, tá? Eu não já te dito isso. Eu também queria ir no banheiro também. E quem vai primeiro, então? Não, vai você. Tá. Nova direita do Brasil. Eu gostava da direita porque o dólar tava... Pega o microfone ali, dá pra ele falar bastante enquanto eu estiver aí. É verdade, pode dar. A Cláudia Raia casou com o Alexandre Frota na década de 80. O Charles Henrique pede. Cláudia Raia nasceu em 75, morou em Moleque, Copacabana. Eu já peguei um ônibus uma vez. Com a Cláudia Raia. Casou depois com o Edson Celulari. Ele tá em todos os lugares. Tu pegou com ele aí? Eu tava dormindo no ônibus, aí o porra não parava de falar. Ele? Não parava de falar. Eu falei, caralho, que porra é essa? Aí, tipo assim... William Bonner. Moleque, sozinho, no ônibus. Mentira. Sozinho no ônibus. Caralho. Eu dormindo no ônibus. Perdi caô, meu ponto. Não tô. Jamais estaria. William Bonner. Começou em 89. Em voz alta, falando em voz alta. Moleque, mesmo. Falando em voz alta, olhando pra janela. Pra janela. Caralho. Aí, duas semanas depois, encontro quem? Charles Henrique pede. Aonde? Na Alerj, numa quina. Tipo assim, tem a escadaria da Alerj. Sim, sim. Aí tu anda mais um pouco, tem tipo umas saidinhas assim, laterais. Não é que ele tava numa quina, olhando pra quina, falando sozinho. Sozinho. Pior que toda pessoa que você pergunta do Rio, você fala assim, cara, tu fala assim, ah, Charles. Ela fala, cara, encontrei com ele em algum lugar. Eu já vim de São João de Meriti, falar que ele morava lá. Nova Iguaçu direto, que veio no São João do Meriti. Também conhecida como a terra de... Ele é pica. Ele, tipo assim, ele é meio que um andarilho, mano, da cidade. E ele só como vereador, sei lá, como deputado. Ah, ele sempre tenta, sempre perde. Ele nunca ganhou? Acho que ele tinha ganho. Sempre perde. Cara, é uma pena, né? Porque esse é o tipo de política que a gente precisa. Cara que se imagina, conhece a cidade. O que você vai fazer pra educação? Ele é Eduardo Paes. Nasceu. Cara, o próprio... Pensando em direita, até o próprio Pânico, que hoje em dia é tudo direita. Era uma putaria o programa, era só coisa errada, só tipo, tá ligado? É igual a direita. Eu acho que o comediante, o pessoal Domingo que trabalha... Legal, Banheiro do Gugu. Não, eu tô falando agora dos comediantes, assim, a galera da comédia. Eu acho que eles têm mais mágoa da esquerda do que... ser direita, sabe? Eles são mais direita porque tem mágoa da esquerda, porque a esquerda começou a cancelar eles. Tá? Sim, não, poesia sim. Também. Às vezes eles nem acreditam no que eles estão falando, não, é só pra... Eu só pra... duvido, Black, pô. Tá maluco? Tá discordando de mim? Posso ir no banheiro agora, eu? Pode. Cara, tá igual o vampiro com essa camisa. Essa... Puxa. Porque tá aberto, né? Aí, que eu tá igual o Drácula. Pô, inclusive eu tava vendo esses dias Beijo do Vampiro na... Eu pesquisei pra fazer um tweet e tal... Cara, a Globo fez uma novela temática sobre vampiro do nada, viado. Jorge Fernando. É, teve duas, pô. Teve Vamp. Tu não viu o Vamp? Ah, Vamp, pô. É. Jorge Fernando também. Uma das melhores novelas que já foi feitas. Peraí. Por que eu tô... Ah, tá, porque você pegou o microfone do Magal. Caralho, é mesmo. Não sei, lembrava de Vamp. Tá, mas de que ano que é Vamp? Vamp é de 92, 93. É, não era nascido. Ó, o Magal... Cláudio Hanna. Era de Vamp? Tinha um vampiro que só tinha um dente, viado. Gente. E era uma trama da... Era muito maneira. Era tipo, é uma das novelas... Aí tá aí, eu vi Carga Pesada em live, eu veria Vamp em live, cara. Carga Pesada pra ver em live é muito... Não é meio paradão, né? Aquele período ali de 88 a 93 teve umas novelas muito experimentais ali. É, tem uma coisa. Carga Pesada tem um episódio do ET que é bom demais. Te aconselho ver só esse pra tu ter noção. Pegar a vibe. Eu não lembro de muito vibe. Vem cá, eu quero fazer uma pergunta séria pra vocês. Vocês acreditam em sapiosexualidade? É o que que sapo? É a pessoa que transa com sapo? Cara, não, ele abriu a lata no momento certo, né? É a pessoa que só é atraída por gente inteligente. Tipo a Kay, que tá lá pegando o maluco lá que
que é forte. Pô, eu pensava que era a mesma coisa que o Hans pensava, achei que era aquele negócio de lamber sapo na Califórnia, já viu? Galera que fica doidona lambendo sapo. Que isso, agora, isso é muito mais interessante do que, do que gostar de sapo, gente inteligente. O sapo é venenoso pra caralho, mas tá os sapos que a galera vai lá, dá uma lambida e dá onda. Os sapos estão morrendo por falta de veneno. O sapo já é venenado. Todo mundo vai, tira o veneno do sapo? Não, tipo, é, aí tu vai, tu fica doidão do veneno do sapo pra transar. Que é alucinógeno. Pra transar, calma aí. É, erógeno. É isso, pô, vem disso. Mas será que é erógeno? Mesmo agora. É porque não tem negócio tipo... Então, a gente tá falando sobre sapo. Vem disso. Tá falando sobre o pessoal que lambe sapo pra transar. O que tu acha disso? Caralho, eu saí do programa sobre 100 pessoas, cara. Foda. É que geral foi na. Tem uma câmera no banheiro pra ver. Ah, eu queria falar. Olha o sapinho, olha o girino nadando. Eu vou falar isso aqui no ao vivo, porque a gente tá fazendo brochado de verão, né? Temático, vocês podem ver que o tema. É comigo, tem não, um tá sol ali. Comigo. Comigo que eu já tô segurando a merda. Com a fita na mão. Que merda que eu fiz. Mão aqui. Ó, vai, fala. Teremos convidados aqui do Rio de Janeiro e quem já está confirmado, se quiser eu mostro o chat, tá? Pra comprometer mesmo. Giovana, Casa de Vidro. Giovana da Casa de Vidro. Queria mandar aqui um abraço pro fã clube da Anitta, que tratou super bem o Vinicius. Porra, é verdade, mano. É verdade. Se tiver alguém do chat aí que é do fã clube da Anitta. Esqueci o nome delas, cara. QG da Anitta. QG da Anitta, tem uma rivalidade entre o fã clube e o QG. É, QG da Anitta. Um beijo pra vocês. Mandar um abraço também pra galera do Choquei, que também tratou muito bem. Me trataram muito bem. Porra, de verdade, cara. Porra, me trataram bem pra caralho. Me deram. Deram um boné pra ele do Choquei. Ele não tá usando, mas. Mas grave, tá lá, tá escrito assim, grave. Tem a sirene. Porra, mano. Sério, tem mesmo? Fiquei amigão dos caras. O cara veio de Goiânia só pra cobrir o Big Brother. Goiânia que ele é? O maluco de Goiânia. Mas ele era o Choquei mesmo? Você falou? É, Choquei da Silva. Choquei da Silva. Caraca, que maneiro. E era uma equipe de maior cabeça, umas 15 cabeças, mano. Que só isso? Do Rio, tá? Só do Rio. Nego do Rio, velho. Todo mundo ganha dinheiro. Moleque, o Choquei tá gigante, velho. Todo mundo ganha dinheiro. Ele reclamando da Cláudia Raia. Nosso grupo de teatro nascendo aqui. Primeiro a gente ganha dinheiro, Magal. Todo mundo quer ajudar a gente ganhar dinheiro? Vamos lá, doutor. Agora a parte que a gente ganha dinheiro. Vamos lá. Gente, metas do ano. Qual é a sua meta? Metas do ano? Minha meta do ano? Isso. Não, fala você primeiro. A minha é ter um podcast, um mesa-cast legal. De sucesso, assim, tipo. Com gente legal. Tá. A sua meta? A minha meta é ter amigos que me considerem legais. Merda, hein? Fazendo podcast com ele. Foda. E a tua, Vinicim? A minha... Acho que era ter mais cabelo. Acho que a minha meta... Ter mais cabelo? Mais cabelo. Esse ano tá complicado. É? É. Tá bom. E aí? Que isso? Que isso, cara? Que isso, cara? Tá maluco? Aqui, cara. Que porra é essa, cara? É o produto pra cabelo que eu trouxe aqui. Que? Tava no roteiro já, eu já preparei o produto aqui. Isso não é um produto, isso é um copo com água. Que? Não, eu pinguei um negócio lá que tinha lá na cozinha ali. Que o pessoal falou. Que é bom. Que é bom. Você pingou um negócio. Inteligente na água. Doutora, primeiramente. É. Não pode sair pingando qualquer coisa num copo d'água e achar que você vai fazer nascer cabelo no Vinicius. Mas quem... Tá. E, segundamente, a gente tem uma marca já nesse segmento e você está quebrando cláusulas contratuais ao tentar fazer publicidade de outro produto que não seja essa marca. Cara, é verdade, né? É verdade. Chat! Estamos aqui mais uma vez. Olha só. Me sentindo Saturday Night Live Brasil. Foi bom. Caprichamos no plano público, irmão. Ó, estamos com produtos aqui, ó. Manchou meu boné todo. Produtos da Manual. É nosso público-alvo, eu sei que aí no chat. Ó, não são produtos apenas pra consertar, né? A queda de cabelo. Isso daqui também serve pra prevenir. Então você que tá aí com agora começando a ter a queda de cabelo. Arroz, feijão e Manual. Está incomodado com isso? Galera, a Manual tem tratamento personalizado. Não é que nem do Totoro, que ele vai, pega o negócio na cozinha. Exatamente. E pinga no seu cabelo. E mancha meu boné. Você entra no site da Manual, tem um link aqui embaixo, tá? Pra você entrar. Tem um link aqui na descrição do canal. É a nossa parceira. Você entra lá, você vai preencher um questionário e vai ter um tratamento personalizado pra você, tá? É rapidinho o questionário, eu fiz. É, porque tem vários tipos, né, de calvície, assim, que você pode perder cabelo por vários motivos. Eu fiz mais 5 vezes o questionário pra isso. E a sua genética é diferente dos outros também. Não é? O produto que funciona pro doutor não vai funcionar pra você.
tratamento preventivo e também tratamento para agora. Então, assim, entra lá no manual, você vai responder um questionário, vai ter acompanhamento de profissionais, viu? Então, assim, pessoas que realmente manjam da parada, vão te acompanhar lá, o seu tratamento. O produto chega na sua casa é totalmente discreto, tá? Porque tem gente, às vezes, que não quer que... Tem vergonha de... Ah, eu tô ficando careca. Pô, minha namora com a minha namorada. Eu boto live cara de rato pra não aparecer o fio. Exato. Pra não ser aparecer a cabeça. Então, assim, chega de forma discreta, né? E, além de tudo, é uma marca que confiou no Brochada, cara. Eu fico muito feliz com isso. Acho que é o terceiro mês já que a gente tá fazendo com eles. É foda, cara. Eles procuram a gente mesmo. Exatamente. E, ó, tem cupom, hein, Totoro? Tem cupom. Quem assiste, quem assiste o Brochada tem cupom. 40 Brochada você ganha. Cupom de 40% de desconto na primeira compra. E não é só isso não, tá? Porque teve um aviso com frete grátis, irmão. Com frete grátis. Você exatamente. Que mora em Nova Iguaçu, aí vai forrar. Vai chegar. O cara que é de Belfort Roxo vai forrar. Deu green. Que isso? Ó, e o produto começa a fazer... Ah, você começa a ter mais efeito, né? Tipo, começa a perceber mais a partir do quarto mês, né, doutor? Que você começa... É isso. Então, assim, Vinicinho, já falei várias vezes... Toma banho de manual. Tem umas fotinhas aí pra mostrar ou não? Que mostra antes tem, depois. Tem foto antes e depois. Tem como mostrar aí, no, aí na tela aí, cheia? Aí. Inclusive, o cara que tirou a foto dessa falou que era ele. Alguém do chat uma vez falou. Juro pra você. Sério mesmo, cara? Alguém mandou, cara, eu que mandei minha foto. Acho que foi o cavalo sem cabeça. Não foi o cavalo sem cabeça, que ele não tem cabeça pra ter cabelo. Mas aí, ó, depois de 3 meses, olha lá, 6 meses. Olha a diferença, cara. Isso é real, tá, gente? É. Isso é real. Tem porque dá pra ver que a foto é real, não é? Sim, tipo aquele. Cara, nenhum Photoshop faz isso. Não é inteligência artificial isso não, pô. Você... Caraca, esse ficou bom. Ó cabelão, mané. Então que é isso, tá, galera. Cupom 40brochada. Entra no link que tá na descrição. Caraca. Não custa nada, galera. Entra lá, vê. Tipo, às vezes você tá com... Tu gosta, pô. Tá com a sua autoestima aí abalada porque tá tendo queda de cabelo. Você quer prevenir a queda de cabelo. Tá na moda, mano. Tá geral ficando calmo. Ó, e o cabelo começa a cair com mais... Depois dos 35 anos começa a cair mais. Então, quer se prevenir... Falta mais 10 anos. Certo. Pois é. É, pra mim também dá falta 10 anos. Pra mim, já passou 10 anos. Já passou 10 anos. Já começou a cair aqui. É isso. Manual, nossa parceira, uma salva de palmas. Os produtinhos delas aqui, ó. Todos bonitinhos. Vai deixar aí, deixa aí. Deixa aqui, bonitinho, pô. Vinicius vai levar pra casa de novo. Vou botar dentro da cerveja. Ó, eu sei que ninguém perguntou, mas a minha meta é comprar uma máquina de Frozen. Você acabou com a publicidade do produto, cara. Pô, cara, o negócio é sério aqui. É sério, não tinha mais um roteiro. Cara. Máquina de Frozen. Não, mas já acabou. Que máquina de Frozen. Cara, deixa eu falar uma parada. Lembra que eu te pedi pra tu fazer a publicidade mais cedo? Sabe por quê? Porque eu queria esse copo pra tomar melzinho. Esse copo aqui. Só que tem essa água aqui tá. Eu bebo. Se tiver ruim, eu bebo. Você tá acabando com a magia da piada? Que era falar que... Tua garganta vai ficar cabeluda. Não vai, porque não é manual. Exatamente. Agora eu vou poder tomar meu melzinho. Mas da hora, Manuel. Obrigado mesmo por acreditar na gente. Obrigadaço mesmo. A gente tá, sei lá, 4 meses fazendo no YouTube. E é muito doido ter uma marca gigante assim do nosso lado apoiando. Passa boa credibilidade, tá? Credibilidade pra caramba. E galera, clica lá no link, usa o cupom. Quem aí no chat tem já, tipo... Digita aí, eu. Eu sou careca, papai. Pô, meu pai é, né? Meu pai é calvo. Pai? Se você não é careca um dia, pode ser que você um dia se fique. Então, por isso que eu falo que você pode prevenir disso. Exatamente. Entra lá e vê qual é, cara. Porra, 40% de desconto, frete grátis. Dá pra dar uma olhadinha ali. Fred grátis. Fred Nicasso. Ovelha peluda, ó. Ovelha tem pelo. A publicidade do produto de calvície causada por excesso de testosterona num programa chamado Bruxelas. É isso, irmão. O mundo é assim. O mundo é maravilhoso. Faz o L. É. Tem gente que é calva mesmo lá. Eu tirei foto com... Eu fui no jogo do Flamengo do Maracanã. Tem um cara que realmente é. O Paulo Vitor tem a foto dele aqui. Carecão. Rapaz, dá pra ver pela foto mesmo. Tipo assim, não é motivo de vergonha. Não, tem, não, nada mas, a assim, ver, pô. Se você dá pra tem consertar, problema de segurança tudo com tem isso... Jeito, tudo tem jeito. Por exemplo, olha, eu vou falar de segurança que eu tenho. Eu, tipo assim, eu acho meus... Eu queria ter dente de mentex, que a galera mete, tá ligado? Os dentes de mentex. Você meteria aquele espelho lá? Mas tem que mandar bem. O do Big Brother parece que foram... Todos fizeram... Até os pipoca fizeram. Mas fizeram um cara ruim. Tem um amigo meu, que eu não vou falar o nome, meu único amigo de São Paulo, que fez recentemente. Coitado, se ele estiver assistindo. Cara, ficou artificial. Caralho, Selbit. Chutou uma pessoa assim pra ver se você vai. Fizer direito, fica legal. Esse negócio da manual, brother, se eu tivesse problema realmente e percebesse que meu cabelo tá caindo, eu ia fazer com certeza, cara. Porque eu gosto de fazer peeling, gosto de fazer... Ou seja, tu é... O quê?
Qual é a palavra que você usa? Você se cuida muito. É, como é que... Não, tem um nome pra isso, é... Metrosexual. Metrosexual. Metrosexual não é só quem toma banho, não é homem que toma banho? Me salvei. Seria asseado? Me salvei. Pô, eu tirei foto do cara no Maracanã, que era meu seguidor. Aí eu tirei foto com ele, eu postei, ele postou. Aí eu falei, pô, ficou maneiro, aí o story sumiu. Aí depois de muito tempo encontrei ele, ele falou, cara, eu apaguei o story porque eu tava calvo, tira outro comigo. Ele tava cara, o cara mentira, ficou calvo, sério? Porque minha mulher é baixinha, tirou de baixo pra cima, aí pegou toda a folhagem dele. Tudo de vocês têm um amigo que é calvo? Ele sim. Pô, tem vários. Tem mesmo, sério? Tem. Passa manual pro Marcos Castro. Vou mandar convencer, galera. O Hans tava mais calvo antes de ir embora do Brasil. Agora melhorou. Tu foi pra onde, pessoal? Tá mole pergunte. Tava na Escócia. Caralho! Ele é o... Fala igual os escoceses aí, que nem o Sean Connery aí. Fala aí. Haggis, saia. Isso, aí. De homem, maneiro. Homem usando saia. Escocês. É foda que ele não foi pra Escócia, só que o Magal sempre dizia que ele foi pra Escócia e ele assumiu que ele sustentou. É verdade. Sustentou. Fala em galês, então, se tu foi pra Escócia, que nem é, não tem nada a ver. Slantia! Oh, caralho, o maluco é foda. Quem tava falando quando tava no banheiro, que vocês falam que tava falando um negócio maneiro? Do sapo sexual. Ah, da garota que falou que é sapo. É, a Key Alves. Cara, isso é a coisa mais ridícula do mundo. E pegou o cara mais burro. Estou falando de sapo sexual, desculpa. É que o anfíbio, a gente está falando de sapo aqui, isso. Né? Doou R$20 e falou: a minha meta é mandar superchat para anfitriões que leem o superchat. Te amo, Totoro. Valeu. Meta cumprida. Aí, meta batida. Quem daria lambidinha aí no cara? Vamos dar lambidinha no anfíbio aí, irmão. Ô, Magal, eu tava explicando para eles o que é sapo sexual. É que lá na Califórnia tá rolando um problema que os sapos estão morrendo, que a galera tá lambendo os sapos pra ficar doidão. Ai, queria ser um sapinho. Pra depois... Eu sempre acho que essa história é uma invenção do Maurício, né? E aí o veneno do sapo vai embora, eles ficam sem veneno, não tem como se proteger dos predadores. O que tu acha disso? Aí essas predadoras sexual vão pro Big Brother. Ó, beleza, quem gosta, joga de, quem gosta de... Quem tem atração por gente inteligente é sapo sexual. Como é que chama quem tem atração por loura da sobrancelha preta? Vixe, Maria. Aí. É só criar um nome, pô. Como é que seria o nome disso? Suburbano. Mas é por sexual. Causa da sobrancelha preta ou é porque é loura? Não, é o conjunto, né? O conjunto, porra. Da coisa, pô. Lembra, eu vejo aquela Bruna Grifão, não acho loura nada dela. Tu acha ela... Teve uma polêmica dessa porra. Tu curte o quê? Aquela sobrancelha da Nike? Doutor Albieri. Cara, Estênio Garcia. Não, tá ligado? As meninas hoje em dia tatuam a sobrancelha da Nike. Permanente. Não, teve uma polêmica dessa Grifone. Alguns falaram que era só branca, que ela não era nada demais. Outros falaram que era a mulher mais bonita que já apareceu no Big Brother. Eu gosto. Eu não vou falar dessa influência. Fala. Não, porque é a queridinha do Brasil, né, mané? Mas ela acabou de ter filhos gêmeos. Cláudia Raia? E assim, ela é loura, de olho claro. De olho claro não, ela é loura. Kelly Ki? E eu... Posso falar, seu filho da puta? Eu tô tentando saber, eu também não consigo. Você vai falar todas as louras do Brasil? Sim. Ellie White! Sheila Mello. Ué, não ri da Sheila Mello, não. Olha lá, hein. Com a Sheila Mello não se mexe. Sheila Mello. Carla Pérez. Sheila Mello não, calma aí. Ah, a garota é loura, tipo, branca, padrãozão. Tá. E o esposo... Também é branco, louro. Nossa, já lembrei. Que é... Aí ela postou uma foto. Como tu já sabe? Eu posso terminar a história? Calma. Não, olha o microfone. É. Aí depois volta pra aquele... Depois aí fala com o estúdio ruim. Que o... não presta o som. Não fala isso não, está fechando o contrato lá. Caralho. Deixa eu fazer a piada? Faz. Vocês são chatos, cara. Eu tô quieto, ó. Tô quietinho. Eu me sinto, às vezes, no grupo do Murilo Couto, que todo mundo tem que ser engraçado. Não, eu tô quietinho. Porra, em pé na rede. Tô quietinho. Brochado em pé. Respeita o brochado em pé. Eu tô quieto. O cara falando... Termina a história, cara. Quero saber a história, vai. Tinha uma mulher branca. A garota, mulher branca, loura. Entrou no bar, chegou no bar. Aí o namorado, mais padrão ainda. É, louro também, né? Louro, bombadinho, branco. Aí a legenda da foto era: imagina como é que vai ser nossos filhos. Da minha cor! Não, mas é inacreditável essa legenda. Inacreditável. A ideia de perguntar isso é que, tipo, porra, primeiro que você nunca vai falar isso. Caraca, eu sou muito bonito, né? Meus filhos vão ser muito bonitos, né? Nossa, somos dois brancos. Padrão, não sei. Porque, imagina, louros, como é que vai ser nosso filho? Como é que vai ser? Imagina. Como é que vai ser? O que será que sai dessa mistura, dessa combinação? Não, calma aí. A Greta é loura, tem olhinho claro e é feia. Sim.
Que Greta você tá falando? Greta Van Gogh. Ah, que fingiu que foi presa agora. Pô, foi engraçado. Fingiu, é combinado. Tem o um vídeo antes. É, tirando foto. É mesmo? Não, é combinado. É post de Instagram. Ah, você é contra o meio ambiente, é isso, então? Sim. Isso é isso. Sim. Sim, então tá bom. Eu sou contra essa camada de ozônio. Eu sou contra o meio ambiente, porque eu sou a favor do ambiente inteiro. Sim. Eu, hein, pô. Sabe por quê? Porque... É por isso que voltou na Soratronic. Não, né? Não. Porque a gente está lançando a EcoPonzi Coin. Você pode adquirir e apoiar o meio ambiente. Porque eu sou contra a Greta. Porque é falso. Aquilo é falso. Mas sódio e Ponzi preservam o ambiente. Exatamente. O piruzinho fino do R$10. Do R$10. Mas, sério, mas vamos imaginar como é que seria, como é que vai ser o filho dessa. De... Vamos lá, vamos lá. Como é que é a cor do cabelo dela? Louro. E a cor da pele pai. Dela? Não, branco. Do pai, do pai. Louro. E a cor da pele? Branco. E a cor do olho? Não sei. Não sei, claro. Não sei como vai ser. Acho que vem mais um pardinho por aí. Vem aí um ratinho. O Brasil é lindo, né? O Brasil é essa mistura toda. Essa coisa ali. Essa miscigenação maravilhosa. É uma mistura de culturas. É um negócio. Imagina como vai ser nossos filhos. Um ratinho da olho azul. Cara, é muita prepotência, né? É muito tipo. É inacreditável. Posso ler um comentário para os infantes? Desculpa. Dou R$10. Boa noite, broxaria. Finalmente um mel maravilha nessa mesa. Eu tô todo desmaiado da minha calma. Ah, é verdade, para os infantes é meu vizinho. Já encontrei aquele na rua. Um abraço aí para tu. Mas não é mel maravilha, não. Só para avisar. Não é. Mas é um mel bom. Bom mel. Bom é mel. De mel, pô. É tipo, pode ver... Ó, isso com fogo paulista e catuaba. É por isso que fica com... É Palmeirão a marca. Palmeirão. É Palmeirão mesmo? Tá gostoso mesmo esse meu vinho. É gostosinho, mas deixa eu dar uma porra. Pega leve que eu tenho que voltar de ônibus ainda, porque eu não sou vizinho. Não, dorme lá em casa. Eu vou de Uber. Eu não, sai fora. Abrir um OnlyFans, vou tirar umas fotos tuas. Magalzão vai acordar com uma conta no... YouTube é de pica-bucha. Não, Magalzão não vai... Vai dormir na Mansão Ponzi e vai acordar com 600% de... Mansão Ponzi na tia. Mansão Ponzi é pra Mansão... Ó, vem pra Mansão Ponzi. Lá em Duque de Caxias. Lá em Vila dos Teles. É, o único lugar onde você entra sorrindo e permanece sem querer, pô. Falando nisso, teve um bagulho bizarro. É, hoje teve um jogo, né, do Cristiano Ronaldo com o Messi. E aí. Só os dois. foi. Aquela moda do um contra um. Tinha um goleiro. Foi tênis de. O Globo Esporte. Futimeza, futimeza. Caralho, imagina o campeonato de futimeza. Foi futimeza do Cristiano Ronaldo do Messi. E aí teve um árabe que pagou, tipo, 14 milhões. Que dava direito de jantar com os jogadores. Caralho. Isso não é prostituição? Tipo... Sabe quantas máquinas de Frozen tu compra? Cara, o que é máquina de Frozen, pelo amor de Deus? O que é máquina? Você só não você quer não é bom, porque cara. Você não sabe o que é. O dia que você souber o que é uma máquina de Frozen... O que é máquina de Frozen, pelo amor de Deus? Eu quero comprar. O pessoal tá falando gol a gol. Eu tô com meu cartão aqui, pelo amor de Deus. Teve gol a gol hoje do Messi. Passa tudo aí de Frozen, por favor. Eu não sei o que... Mercado Pago, Mercado Pago. Irmão, Black, geral, cartão pô. Black, mano. É, Black igual eu. Igual o filho do casal. Imagina como vai ser nosso. Igual filhos. O filho do Agroboy com a Keila, o bicho. Deixa eu imaginar. Branco, louro. Isso é muito bom, moleque. Branco, louro e padrão. Como é que será que vai ser os filhos dessa galera, mano? Vai sair com cara de galinha. Agroboy. Eu já sei, vão xingar os meus filhos. Quanto que a gente jantaria com um fã nosso? R$14. Não, para, porra. Depende, já teve gente que saiu com a gente já. Já teve o gente. O fã vai pagar a conta? Não, pagou não, mas já jantou. Não, eles vão pagar uma grana para jantar com a gente. Mas vai pagar a conta no final? Não, dependendo óbvio. De onde for. Quem tem 14 milhões, filho, tem quem tem 1 milhão para pagar a conta? Quanto vocês pagariam para jantar com a gente? Eu pagaria pra não jantar. Ó, Filipão, raio R$10. Fala, galera. Uma hora e meia pra ir pra casa. Que vai ter só nos comentários. Isso aqui é bom, isso aqui é bom. Vamos expor aqui uma figura. Se me der R$10 agora, eu não te exponho. Eu não tenho R$10. Então se fudeu. Calma aí, olha só. Tudo no fundo. Eu gastei... Gastei não. Investi R$22 nesse melzinho aqui. Boa. Tá? Porque muita gente diz assim... Cara, essa porra era R$9 até outro dia. É R$9 enquanto tu pagava. Na minha vez virou 22. Faz o L, irmão. Faz o L. Ou se protege da inflação. Título expõe logo, Maurício. E aí... Tá, calma aí, deixa aí.
Eu preferi tirar do investimento seguro que eu tinha. Pons e cones. Exatamente. Tirei do investimento seguro e investi R$22 nesse mel. Mas você quer R$10. Não te darei. Eu vou te ensinar a ganhar R$10. Eu vou ensinar vocês a ganharem R$10. Vai? Lê. Fala, galera. Vi Joey Ponzi causando na Void de Tijuca. Alucinado. Falando altão que a mulher... Falando altão que a mulher... É mentira. Deixa eu falar, você não pode... Calma que eu vou pegar meus R$10. ainda dá pra puxar R$10. Ainda dá. Falando altão que a mulher que tava na fila era gostosa. E não sei o quê. Tava tropeçando na porra toda. E levou esporro do segurança. Quem foi o canalha? Que inventou essa mentira sobre mim. Falando altão. Não, porra, o moleque é do trabalho lá onde eu trabalho, no Camisa 21, né? Não trabalha no Camisa 21, trabalha no... Caralho, não vai me contar quem foi que falou esse dia. Foi o Felipe Raio. Felipe Raio. Caralho. Raio. É a cara dele aqui. Não. Coisa de quê? Tropeçando na porra toda. Tropeçando na porra toda é o melhor. Fora que tu sabe que sou eu por isso, né? Nossa, quando ele foi gravar em São Paulo, eu dei graças a Deus que ele foi embora. A gente na fila do... Não. Miau. Ele completamente louco. Eu sou... Ai, o caralho, cara. Tipo, assim, assim. Ué, ai, não tava? Não tava? Ah, tu meteu o pé. Tu lembra, Vinicius? Ué, eu meti o pé. Doidão, né? Mas eu tava doido pra. Tinha um moleque playboy atrás da gente. Tava doido pra sair na porrada. Ai, caralho, bora pegar. Graças esse a Deus, na porrada embora. Do aí do lado ele pegou um carro, foi pra algum lugar que eu não lembro. Mas um cara na. Porra, lá no bagulho que eu trabalho, na produtora, nem me conhecia direito. E tu tava não sei aonde semana passada, nem lembrava que eu tinha ido pra esse lugar. Tu tava doidão pedindo selinho de homem. Que isso? Ah, eu te conheço. Isso não é mentira, não. a parte do doidão eu nem garanto. Doidão, né? Doidão é de boa. Dando selinho eu já vi, já. É que eu sou... Como é que chama? Sapiosexual. Sapiosexual, é. Já vi esse moleque vestido de Billy Butcher. Dando em cima do... Hey, girl. What's up? Falando de The Boy lá. Eu fiquei na garota. Ó, eu e tu rindo lá, gastando a onda lá, pô. Porra, aquele lugar é bom, hein, aquela Milo. Milo Garagem, galera, em São Paulo. Milo Garagem. Pô, sempre me dou bem lá, não sei como. Uma das poucas coisas boas de São Paulo que tem lá. Milo Garagem é a rodoviária pra ir embora. São duas coisas de São Paulo muito boas. Milo Garagem e a rodoviária. Psicólogo. Ó, doaram mais R$10. Magal, é Luiz Salgueiro, toma meu salário. O programa tá foda hoje e fez esquecer do Saci que deu rasteira no meu pai. Que isso, parceiro. Obrigado pelos R$10, irmão. Folclore. Viva o folclore brasileiro. Viva Monteiro Lobato. Folclore. A gente que é do teatro tem que apoiar o folclore. Folclore é nunca a palavra que você... Fazer um jogral sobre folclore. Folclore é nunca a palavra que você traduz do inglês e ela continua com a mesma lore. Folclore. Continua a mesma... Continua com a mesma loja. Vocês viram o cara que deu nota pra namorada? Isso aqui também é bom. Tem como jogar na tela? Essa tem imagem. Vamos ler isso, pelo amor de Deus. Aqui é maravilhoso, sério. Essa imagem é boa. Temos imagens. O cara mandou isso pra namorada dele. É. E ela, quem vazou essa porra? Eu não sei se deve ter sido ela. Acho que foi no TikTok mesmo, ela postou. Foi a foto que tá lá. Ah, ela postou? É lá e o meu namorado falou. Armação ilimitada. O importante é entreter. Exatamente, eu prefiro acreditar. O cara deu 6,5 pro corpo da namorada, cara. Quero que esse ano você cumpra a promessa e faça academia comigo. Caralho, esculacho, mano. Duvido que esse maluco vá na academia. Ô, Totoro, dá essas notas pro Magal. Eu queria muito ver. Eu desço. Vê a lista e vai dando as notas. Não, eu tenho imagem aqui. Não, vai vocês agora. Vai lá, corpo do Magal. Corpo não, do Magal. Não, eu quero o Totoro. Não, cada um vai dando uma nota aí pra 7. Por que 7? Tem que meter um shapezinho, se você quiser. Pensa não, irmão. Tu tá feliz com teu corpo? Não. Então vou dar 8 pra você melhorar um pouco. Ontem eu tava na night lá na galeria com a... Se deu bem, tu falou que se deu bem, né? Ontem não. Vixi. É ótimo. A gente que assiste esse programa que não podia saber disso. Puta que... Foi galeria ontem que... Tava com o maior barrigão, mano. Tiraram foto. Aí, botou a imagem. Também tô com o maior barrigão de cabelo, 6 de 10. Apesar de você reclamar dele, eu acho mais aceitável assim do que quando você tava longo e nem cuidava direito. Pô, cara, eu acho o cabelo do Magal maneiro. Não, mas o teu cabelo é cabelo do Magal quase 10, maneiro. Mano. É quase 10. 9,5. Pra mim é papo reto. Imagina nossos filhos, mano. Ixi, Maria. Eu achei legal acho que vai ser branco. Ficou azul aí as notas ainda, porque...
Nada, meu filho tem uma corzinha ali. Eu amo que cintura é... Black, moleque. Moleque, cintura. É pretinho? Quem tem cintura? O que é isso? Mas é porque ela não tem cintura de quem vai sempre ser mãe. Deve ser isso, né? Você nem tem, amor. Quem bota um em cintura? Porra, você mulher, nem tem cintura, moleque. Não, é a geladeira, pô. É o Kirby do Super Nintendo. É, não tem cintura. É o Kirby. Ele fala, você não tem cintura. Que isso, cara. KKKKK, você. Vamos pra tem, academia, amor. Mudar isso. Gente. Como que eu vou avaliar? Coxa, peraí, coxa, 8 de 10, gordinha, mas falta... Pô, deu 8 e tá reclamando ainda, cara. Cara, se eu tirasse um 8 na minha escola, eu era a pessoa mais feliz da minha vida. Entendeu? Foi um homem que escreveu isso aí? É, falou da mulher. É. Sorriso, 4 de 10, porque tá de aparelho. Mas quando tirar, vai subir. Aí eu achei injusto. Mas sabe o que é foda, mano? Se você ele colocasse 10, 10, 10, tudo, a mulher ia falar: ah, tá bom, tu quer me agradar. Olha isso, voz. 9, 10, sei lá, nunca pensei nisso, tua voz é normal. Ele elogiou e gastou. 9, 10 é normal? Então o que que. O cara tem um. É exigente. Se 9 é o normal, o que que são as outras notas? Olhos, você enxerga, não precisa de mais nada. 9 de 8 de 10. 8 de 10. Esse cara nunca vai coxar na mulher de novo. Capacitista que chama esse. Não pegaria uma cega, por exemplo. É isso. É, ia dar um 7 pra uma pessoa com... Olha, 0/10 serve pra nada. Você que tá namorando, você tem uns papos meio sérios com a sua namorada assim? Cara, a gente tá numa agora, tipo assim, essa é maneira. A gente fala tá vendo... da roupa dela, sei lá. Não, isso é tranquilo. A gente fala, tipo assim, a gente tá vendo alguma série, alguém morre. Aí ela começa do nada. Moço, tomasse um tiro na cabeça, o que você faria? É tipo assim... Pô, aí se meu carro parasse na estrada e capotasse, o que que tu ia fazer? Sei lá, eu ia ajudar, tá ligado? Chamar ambulância. Pô. É, sei lá, mano. Não tivesse, ia mexer em você. Se eu tivesse junto, eu ia morrer. Vou recomendar um filme bom isso. Pra tu ver, de ver com um casal. É bom mesmo. Speak No Evil. É um filme dinamarquês. Ai, nego deve meter. Nossa, a faca na... É excelente. Procura esse mesmo? Filme. Procura esse filme aí que é muito bom. Eu vi aquele filme. É sobre o quê? Sobre o quê? Um filme bom. Cara, moleque, eu nunca dormi tão mal na minha vida. É mesmo? Ai, vocês que gostam da Vandinha Ortega, gostam da Vandinha Ortega. Pelada no X. É, ele falou pra mim. Não fica pelada no X, ela fica de lingerie, cara. Não? Eu vi X, cara. Viu? Viu Pearl? Ah, Pearl mas ainda não. Mas quando tu tinha 8 anos e vinha o bagulho da The Mills, pra tu era uma maravilha. E agora tu tá reclamando. Verdade. Verdade, respeito aí com a lingerie da The Mills. Eu não sei se eu gostei muito de X. Gosta de mulher não, Pedro? Tu viu Pearl? Porque é que você... Não, são dois velhos transando. Não vi, quero ver. É bom. Eu gostei dos dois. Mas depois que eu vi o Pearl... Eu não vi o Pearl ainda. Eu gostei mais do X. Eu vi o Hereditário esse dia. Achei maneirinho. Hereditário é foda. Nossa, eu amo. Que isso aqui virou pipocando, é isso? Aham. Uh-huh. Virou. Gente, uma coisa que eu não posso fazer é discutir com a gente Tarantino no Nordeste. Virou o E-Nerd isso. Aqui, ó. Virou o E-Nerd. Top 10 socos do Goku. Tem um amigo meu, conhecido. Tem um vídeo dele falando isso. O cara... O cara em vídeo falando assim... Porque em São Paulo, você quer discutir com o Ed Tarantino? Tem várias pessoas pra discutir com o Ed Tarantino. Agora, se você vai pro Nordeste... Você não quer. Meu Deus! Cara, ele foi muito humilde. Falou isso. Votou no Ciro. Só fala isso. Votou no Ciro. Opa, então eliminou pra caralho. Só, só tem tipo 3 pessoas. Já sei quem é. Já sabe quem é. Eu já sei quem é. Eliminou todo mundo. É que eu já sei quem é. Já sei qual dos filhos dele é. E o Ciro é nordestino. Ele votou acho que com culpa, tá ligado? Tipo, ah não, já que eu porra zoei. Mas que isso, cara? Já bebendo cerveja. Acontece todo mundo. Agora, o que... É o que eu falei com o Totoro. Se você chega e fala assim, cara... São Paulo só tem nerd lesado e os caras sabem debater do Tarantino. Não é a mesma coisa se você for pro Nordeste, que todo mundo é malha e vai pra praia, tá ligado? Pouco coisas positivas. Dá pra você falar uma coisa dessa. Tipo assim. Ele quase passou na beirada o aí. O quê? Não, você fala pra zoar o paulista, dá pra você fazer. Ah, tá. Mas falou meio que, né, tipo, não, em São Paulo tem gente cult. Tipo, não, sim. Cara, sim. Bizarro. Sério. São Paulo tem que acabar, eu acho. Só lerdão. Só nossa, esquisito, só mano. Eu me sinto mal lá, sabia? Eu também, pra caramba. Cara, São Paulo foi uma das piores experiências da minha vida, assim. Falando tá sério. Sendo, na verdade, né? Tá sendo aí. Eu me sinto espertão, mano. É, eu também. Aparece todo mundo devagar, mano. Meio... Pô, me sinto espertão. É. Caralho. Aí, tá ficando bobo também, ó. Ó, a galera tá indo embora aqui do chat, hein? O pessoal de São Paulo aqui.
Rala. Deixa o dinheiro e sai. Deixa o dinheiro e sai. Larga a mala de dinheiro. Até porque vocês não são cheios do dinheiro. Não tem dinheiro. Então duvida aí. Se vocês acham que isso tá errado, doa dinheiro pra caralho dinheiro, aí pra gente e prova. E prova. É irado, assim, né? Eu começo a mandar 10 anos assim. Pô. Não, São Paulo é brabo. Meu Deus, eu amo São Paulo. Meu Deus do céu, o Kami é cinema. Eu queria ver Bacurau, cara, mano. Um dos melhores memes do ano passado, cara, o do Kami, sabia? Eu tenho medo do. Eu tenho medo do Lula. Também uma das melhores frases ele sumiu, do, né? Do ano. É, né? Isso que eu falo. Foi uma das melhores frases. A frase é Regina Duarte. Eu tenho medo do Lula ganhar. É da Regina Duarte? É, a Regina Duarte. Eu tenho medo. Cala a boca, como é que foi que ele falou? Cala a boca, tô vendo o Bolsonaro no Flow. Tô vendo o Bolsonaro. Cara, para de mandar áudio, tô vendo o Bolsonaro no Flow. Para de mandar áudio. Imagina. 10 reais, Luiz Salgueiro. Não, mas falando sério, Vinicius, minha avó passou aqui em casa, ela tava muito mal e riu pra caralho de uns vídeos teu que tava na TV. Primeira vez que ela riu em um tempão, muito foda, mano. Aí, mano, manda o número dela aí, manda o número dela aí pra eu mandar um salve. Vou mandar um ex, né? Vou mandar o... A sua avó do cara morreu tem 3 anos e é tipo o espírito dela. Caralho, irado. Vendo meus vídeos. Vou fazer um. Acender um. Tava assistindo o vídeo do Vinicius e só ouvi umas gargalhadas. Caralho, mano. Nossa. Pô, uma vez já aconteceu isso comigo, mano. Eu tava na cozinha, eu acordei de madrugada, fui na cozinha, aí eu tropecei na minha cachorra que tinha lá, tropecei. Tá, não foi chutar ela, não, porque você não gosta de animal. Não, minha cachorra morreu, tinha 4 anos, mano. Minha cachorra morreu, tem 4 anos que ele chutou ela. Eu tropecei, a minha cachorra tinha morrido, eu falei, caralho, Nina, que isso? Aí eu voltei a dormir. Depois eu, cara, minha cachorra morreu, velho. Eu tropecei numa cachorra que não existe. Isso, aí eu não sei se eu tinha sonhado, não sei, mano. Caralho, tô bolado agora. Caralho, o Vinicius tem que tomar um anti-rabi que a gente viu no centro cardecista, mano. Operação espiritual, tá ligado? Foi lá no João de Deus que tomou um mordidão do doença cachorro, de outro mundo. Ela nem entendeu, só achou engraçado porque tava com cara de rato. Deixa ela comigo. Tá bom, você achou engraçado. Deixa eu terminar com a minha mulher pra tu ver o que eu faço com a tua mão. Tu não vai ganhar um vovô novo. Essas que não entendem que são armar fácil. Tu não vai ver o tio Barnabé já ir na tua casa aí. Aí tem que pegar o Leimoni. Samuel Jackson de Django Livre aí. Eu tenho bagagem, filha da puta. Galera, vocês estão gostando disso? Não percam o esperar pelo brochado em pé no chat. Exatamente, vai ser diversão do início ao fim. A logo muita... oh, eu vou escrever. A gente vai aprontar. Boa, demais, mulher, a gente vai aprontar cada uma. Tem um cara de óculos que sempre reclama que usa óculos. É. Eu posso ser. Em pé é muito não, bom, senão tem que acontecer. Rony, seu Rony, se tu estiver ouvindo aí, bota dinheiro aí no Brochado em Pé. Vamos lá. Galera, vamos aí lançar um novo produto, que vai ser o Brochado em Pé nos teatros. Exatamente. É, vamos pedir um montante de 5 milhões pra Lei Rony. Eu posso ser. A gente faz duas apresentações só. Uma no Rio, outra em Nova Iguaçu. Acabou. Eu posso ser a Velma Preta? Não, porque o Ei Nerd vai ficar bom. O pessoal tá criticando a série da Velma, né? Tô falando merda pra caralho. Não, aliás, faz que eu... Conseguiu unir todo mundo. É, tão ruim que todo mundo jogou pra onde a cara tá horrível. Ninguém gostou. Conseguiu ser tão ruim que esquerda, direita, tá junto. Todos se juntaram. Os ateus, os católicos, os cristãos, todo mundo tá unido. Pra quem ficou até aqui agora, vou falar pra vocês. A gente vai fazer em janeiro e fevereiro o Brochado no Rio. Vamos fazer. Vamos divulgar melhor, graças, porque realmente o pessoal achou que tivesse acabado o Brochado. Foi uma ideia tão boa assim, não, dizer não foi, que não foi. O episódio foi muito bem... Brochado. Parando pra pensar agora, cada um da talvez sua casa. Não tenha sido uma boa ideia ter chamado... Eu não vi porque eu falei, ih, reunião de Zoom deu ruim, mano. É, deu ruim. Online, né? Não vou ver, não. Online não quero chorar, assim, não. Aí eu perguntei pro meu japonês, falei, meu japonês. Magal tentando ser o de boas na mesa, é muito estranho. Irmão, eu peguei 7 horas de ônibus. Eu estou hoje... Tô abaladíssimo. Dá um below. Mas enfim. Mas eu dormi na Mansão Ponzi hoje. Mansão... Moleque, a máquina de Frozen tá até agora na minha cabeça. Máquina de Frozen. Vamos fechar no último assunto, se a máquina de Frozen? Você deixa? Tá, posso só terminar de falar o bagulho? Brochada de verão temático, como a gente tá fazendo hoje, vai ser aqui no Rio de Janeiro, durante janeiro e fevereiro. Ou seja, o seu podcast favorito continua assim em janeiro e fevereiro. Aqui respirando em janeiro, por aparelhos. Respirando por aparelhos. Máquina de Frozen. Teremos convidados aqui. Um deles é
em fevereiro. Já falei quem vai ser aqui? Na mesa, não. Não, falou ainda não. Giovanni da Casa de Vidro. Não, Giovanni da Casa de Vidro a gente tá negociando aí. No dia 2 de fevereiro, anote essa data, teremos Defante. Caralho. Que isso, irmão. Bandido Lázaro. Você não bateu palma. Porque eu não sei se vocês vão me chamar, eu tenho que ficar esperando até o último minuto pra ver se alguém falta. Se ele cancelar, tu vem. Tu promete as paradas aí, aí. Sacanagem. Aí depois ele fura igual o Johnny Drummond. Aí tu vem. Aí vocês ligam, vem, gordão, pode vir. Pode vir, pode. Tá pronto? Tá, na quinta-feira. Aí não sai não hoje, hein? Fica de prontidão. Oh. Fica de prontidão. Qual personagem novo tu tem? Posso contar uma parada? Posso contar uma parada? Eu tava com meu filho hoje. Pô, a gente vai pegar. Aí eu vai falei assim, ó. Vai que me chamam. Pô, aí é foda. Porque eu vim aqui na terça-feira por um acaso pedir um favor, porque eu peço favor. Quando eu não tô aqui, eu tô pedindo um favor. Eu vim aqui pedir um favor, falei, pô, Brunão, tô precisando de um favor, pelo amor de Deus. Um quietinho, um boquetinho. Não, foi isso não. Aí um moleque falou assim, ih, tu vem aí quinta? Eu falei, eu quinta? Fazer o quê? Não, tem broxada. Não tô sabendo. Porra. Aí. Caralho. Foi chamado quando? Foi chamado? Eu queria agradecer o Johnny Drummond, que não pôde vir. Ele é meu brother. Johnny, obrigado. Quando ele vem aqui, você fica em casa vendo. Pô, pior que hoje a gente fala. Vai te divertir pra caralho em casa vendo, Johnny. Eu não sei quem você é, mas muito obrigado. Tu acha que o Long Gameplays vem um dia? Vem, ele falou assim, cara, em março. Não, acho que é Jacarepaguá. Ele falou assim, em março vou estar em São Paulo. Ele falou. Agora que a gente tá no Rio, ele falou que em março vai estar em São Paulo. Que a desculpa foi, ah não, ele tá reformando a sala. Ele falou, amor de Deus. Foi você que falou isso no dia. Você que falou, Eu falei. Ele tá até essa hora, 8 da noite, o cara tá lá. Tá reformando a sala. É muito sério. Vamos chamar o Ronaldinho? O Ronaldinho vem. Mano, de coração, acho que o Ronaldinho vem. De coração, vamos chamar o Ronaldinho. Coraçãozinho. Quem que é o Ronaldinho no Brechada Sinistra? Porra, YouTube, vai tomar no cu. Esse maluco é o Hans, máquina de Freud. Explica o que é uma máquina de Freud. Antes, só, ó, membros novos. Daqui a pouco você fala sobre a máquina de Freud. Aquicel da Silva, bronze. R$27,90 do Pedro Farias. Totoro de Moraes não leu meu outro superchat. Desculpa, cara. Chamando o Careca e o cantor de sertanejo Falindo, os dois anfitriões do Redcast, pra esse cativeiro. 10 de 10. Valeu. Entendi, só agradecer. Tá, fala da máquina de Frozen. Tinha uma máquina de Frozen lendária chamada Margarita View. O que é uma máquina de Frozen, cara? É isso que a gente não entendeu. É a máquina que tu bota tequila, tu bota outros ingredientes ali, ela faz gelo e faz um Frozen. Não sabe que é um Frozen? É aquela bebida. Eu achei que era da Disney. Ah, vai tomar no seu cu. Eu achei que era da Disney. Não, tem limite. Eu achei que era da máquina da Frozen. Isso é o Broxado em pé. Eu achei que era da Frozen. Com piadas como essa. Ah, o cara que não chegou o drink do Nova Iguaçu. Eu não sei o que é isso. Chegou essa tecnologia. Mas Nova Iguaçu não tem Frozen. Cara, eu achei que era uma máquina da Frozen. Eu tô rindo, pô. Ah, porra. Tem mais gente no chat dizendo que acharam que era. Precisamos encerrar o programa. Porque o Totoro me chamou pro programa da Ubisoft dele. Foi maneiro. E atrasou pra caralho. Foi bom o episódio, tá? Foi bom. Atrasou tanto que eu fiquei uma hora na rua. Assiste lá, Bruno. Foi vacilar. Tomara... A gente falou dessa vacilação. Falamos. Tomara que seja o pior programa da história da Ubisoft. Tomara que quebre as câmeras tudo. Ó, mais um membro. Salve, Joey Ponzi, Hans e todos os broxados. Vocês são foda. Ah, Osuami. Lucas Osuami. Tamo junto. Arroba Joey Ponzi no TikTok. Ó. Segue lá. Então, só no TikTok. Novidades. Teremos, então, broxada em Rio de Janeiro. Janeiro, fevereiro. Se ninguém topar, você vem. Se Defante morrer, tu vem. Mas pode tomar mal no Defante, cara. Posso pra ele morrer, então. Pô, me chama aí, cara. Se ele morrer, tu vem. Me chama pra beber depois. Até esqueci o que eu ia falar. Tinha mais uma parada aí, mas foda-se. Nem sei mais o que vai ser. OnlyFans hoje. Ó, Nossa, peraí. Fixei a mensagem sem querer. E é isso, acho que era só isso pra falar mesmo, sei lá. Agradecer, galera. Agradecer quem tá aí com a gente, obrigado aí. Desculpa o atraso de 1h15 hoje. Cada vez pior o atraso. Exatamente, cada vez pior o atraso, mas semana que vem vai ser melhor. Vai ser uma hora só. É isso aí. Vinicinho, suas considerações finais. Queria agradecer a vocês aí, queria pedir desculpa por qualquer coisa aí. E vamos seguir em frente agora. Agradece sua mulher, cara, agora você tá namorando aí. É, mulher nem sabe ver essas porra, não. Sabe que isso aí. Não sabe, eu falo na live que eu vou trair ela. Eu falo que eu vou trair ela, ela nem vê. Depois a minha também não sabe, não. Amor, tô brincando, tá? Um beijo. Pipoquinha, MC Pipoquinha, te amo.
Ah, é isso mesmo. Agora no Rio vai ser mais fácil. Você vai, é bom pra você também que você vai ter um pouco mais do Rio de Janeiro. Carnaval está melhor. Vai melhorar o seu ânimo. A dura, dura. Conta da dura dele. Que? Ah, é. O policial pegou o teu mochila aí hoje. Ah, né? É verdade. Eu cheguei hoje no Rio de Janeiro, saí já do ônibus. Já foi utilizado de cara. Né? Já andou de ônibus. Eu tava correndo, porque eu tava atrasado. Aí o policial, ô, oh, peraí, deixa eu ver sua mochila. Te confundiu comigo, ele? Minha mochila do Porta dos Fundos. Te confundiu comigo? Ele falou, é artista, né? Mochilinha do Porta dos Fundos. Maconheiro. Fundo. Tá cheio de maconha nessa porra. Pô, também tu pegou a pior mochila. É hoje que eu vou tirar a grana. Ele tem 15 mochilas. Trouxe a do Porta. Fábio Porchat aí. Início do cocaína ano, e vibrador. Meu irmão. É muita rematrícula de escola pra pagar. Não, não, não. Do Fábio Porchat. Maconha e vibrador. Peraí, seu guarda. Deixa eu desligar aqui. Tomando cu todo mundo. Primeira vez que eu tomei. Ele vem aqui, mas ele vem, não tá vem. Rindo. Vem, vem. Primeira vez. Vem ele e o Gregório. O que foi? Quando é que você... Tá descendo do suco? Ele não pode rir. Quando é que ele vai poder começar a falar full mal do Porta dos Fundos? Que você, por enquanto, você se protege. Tem laços. Daqui a 3 meses. Minha conta que eu fiz daqui a 3 meses, eu já vou poder. Beleza. Então daqui a 3 meses começaremos a falar mal do Porta dos Fundos. Obrigado, Rafa Fernandes, R$20, vocês estão precisando divulgar melhores lives. É. Chama o Monark. Ah, sim, a outra novidade, lembrei, social media. Quem vai ser nosso social media é o nosso querido Doença Venérea. Aê! Já passei pra ele aí as redes sociais. Beijão, Doencinha, tamo junto. Doencinha, tamo junto. Palma. Vai tocar as redes sociais aí. Então, qualquer merda que ele postar que for pra cancelamento, é culpa dele. Ele vai fazer muita merda. Procura Doença Venérea no Google. Qualquer merda que vai fazer muita merda. Vai no Google. Um pau cheio de puxa ele. Ele beijou um palhaço cracudo no meio de São Paulo. E tudo que ele acertar é... Doença Venérea. Se acertar é o Magal. Se errar é o Vinicius. Doença, vem pro Carnaval do Rio. Vem, Doencinha. Ah, vai vindo. Vou usar camisinha. Vamos acabar logo, vou acabar logo, vai dar merda. Minhas últimas palavras. Valeu, galera, muito obrigado. Amo vocês. Deixa como acabou o vídeo, deixa o like, deixa o comentário, se inscreve no canal. É verdade. Só bora. 110 mil inscritos. Dá uma forcinha pra gente. Obrigado. Sempre a subir. Não seja que nem o Podpá. Valeu. Ajuda a gente. Valeu, desculpa, equipe. Desculpa, estendeu um pouco aqui. Acabou? Foi, né? Foi. Foi. Cara, mas é muito incrível, assim, que eu fui passar, tipo, carnaval, né, em Recife, lá no Nordeste. Uhum. Aí tinha uma mesa da galera lá, falei, ah, vou falar antes de filme, né? Aí comecei a falar de Legalmente Loura, não consegui conversa, que nem em São Paulo. São Paulo eu consigo conversar com a galera. É verdade. De Legalmente Loura. Tá, fala de Avatar, filme da Marvel, todo mundo conhece, né? É, então, no Nordeste não, é bizarro. Você fala, tipo, porra, vamos conversar de Buddy, o cão esportista que joga basquete. Os caras ficam boiando pra ele. Não sabe. Calma, foda. Foda, uma merda. Air Bud. Ha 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 ha
É o do basquete, isso aí, né? Do é. Basquete. Caralho. Foi bom, foi bom. Acabou? Acabou.